Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 255. Bom dia, galera. Bem-vindos. Já queria deixar um salve aí para quem mandou o follow lá pra gente, né? O Nildo Aguiar, obrigado pelo follow. Galera que chegou logo cedo no chat. Túlio First, bom dia. O Elber tá aí também já. E eu não consegui identificar o que é esse emote que você mandou aí, o Elber. Pra mim parece uma borboleta. Sei lá, o que é isso? O quê? Uma coruja? Nossa. Bom dia, coruja. Que bom que você voltou, Elber. Que bom. Ontem sentimos sua falta, viu? A galera ficou tudo chorando. Não tinha WB400 pra poder fazerem, né, os investimentos e tal. Aí a galera ficou triste aí. Tá uma galera que não consegue mais viver sem investir no WB400. Crypto Ninjas Call, bom dia. Celo Sup já tá por aí também. Doutora Dani Morales, bom dia. Quem mais tá chegando? André Julião já tá por aí também. Galera que tá chegando aí no auditório virtual do Bloco Verso, sejam muito bem-vindos. Já vão chegando aí com a sua jarra de café, arrumando um lugar aí para sentar no auditório virtual do Bloco Verso. E hoje tem umas coisas interessantes pra gente discutir aqui. Mas antes de entrarmos na pauta, recadinhos. Assim que chegarmos a 450 inscritos, já temos 299. Olha aqui, ó, olha aqui. Faremos o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para que você possa exercer a sua soberania, a sua autonomia no universo cripto. Bitcoin veio aí para desintermediar. Bom dia, Gilmar. Bom dia, cara. Bem-vindo. Obrigado pelos 11 meses. Valeu pelos 11 meses. Então, Bitcoin chegou aí para desintermediar, trazer a nossa liberdade financeira. E as pessoas ficam deixando suas criptomoedas aí em exchange, fica deixando aí nos DeFi maluco, né? Não é para isso. É para você guardar com você, na sua chave privada que você guarda com você. Ah, mas não sei gerir minha chave privada direito. Não tem problema. Utilize uma hardware wallet como esta, uma Ledger, ou uma Trezor, ou tem diversas hardware wallets especializadas em Bitcoin, ou especializadas em multicoins, né? Tem diversas aí no mercado. E a gente tá fazendo o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é uma edição limitada. Foram produzidas apenas 10 mil unidades. Eu consegui garantir 6. Uma para mim, 5 pro bloco. Duas já saíram. Essa é a terceira que a gente tá sorteando. Mas, completando, serão 11 hardware wallets que a gente sorteia para a comunidade, tentando incentivar as pessoas a serem donas das suas chaves privadas. Lembrando sempre, exchange não é carteira. Não é. E, se você não tem as chaves, sinto lhe informar, meu amigo, mas suas não. As criptos, o Bitcoin, as criptomoedas, altcoins, shitcoins, tokens, NFTs, shitcoins, memecoins, não é nada seu. Não é nada seu, né? Não é nada seu. Então é muito importante que você tenha a sua própria chave privada das suas criptos com você, sejam elas quais forem. Se você tiver só Bitcoin, passou na prova, passou de ano. Se tiver outras, de acordo com a sua estratégia, não tem problema, não tem problema. Tem gente no chat que tem até shitcoin, cara. Assumidamente, o pessoal não tem nem vergonha de falar. O cara fala assim, eu tenho shitcoin mesmo. Eu gosto. Eu fico com elas, são minhas. Beleza, cara. O mundo cripto tá aí para provar que elas são suas. Desde que você guarde na sua chave privada com você. Pode fazer até em papel. Tá? Pode fazer até em papel. Mas se quer, eu faço uma cópia do papel. Né? Guarde em locais separados. Ah, mas pode pegar fogo? Pode pegar mofo, pode umedecer, o cachorro pode comer. Né? O que você faz nesse caso? Faz em metal. Tem uma live aqui que a gente mostra diversas wallets em metal. Né? Que se pegar fogo na tua casa,
Você não perde a Bom wallet dia, e as chaves Blocou. privadas aí. Não confie. Verifique a minha oportunidade de ganho 300% ao dia, kkk. Pô, mano, 300% ao dia, cara. A gente falando aqui na live, 20% ao ano. Olha o que aconteceu com o mercado aí. Os caras estavam fazendo 20% ao ano. Olha o que aconteceu com o mercado. Os caras estão dando 300% ao dia no chat já. Minha nossa. É golpe. É golpe, cai quem quer, né? Cai quem quer. Jeff, obrigado aí pelos 8 meses. Tamo junto. Valeu pela força. E já passamos a casa dos 300 aí. 301 mais inscrições. 301 inscrições. Para 450, faltam 150. Vamos arrebanhar mais 150 aí. E a gente desbloqueia o sorteio aí da terceira Ledger Nano S Plus Genesis Edition para vocês. Beleza? Ah, a gente tava acompanhando aqui os rastreadores. Kim, a Kim já chegou? Não sei se a Kim tá aí. Quem tá aí? A da Kim tá empacada, né? É, correio não quer saber de entregar. A do Peter, a gente olhou hoje e ela tava lá pra pagar o resgate, né? Aquela que você... Porque assim, tudo que a gente manda, a gente tem que pagar resgate pra entregar. Ela chega, para no correio, ele espera o pagamento de uma taxa lá, que é 10, 15 reais. Aí eles liberam. Então a do Peter, a gente pagou hoje, já chegou no Brasil. Já tá parado no Brasil. A da Kim tá parado no Brasil também. Disseram que tinha ficado sem internet na Bahia. Ah! Não, não é da Ledger, né? É do Elber. Desligaram o Elber. É bot, né? Não é internet às vezes, Kim. É só faltar energia que os bots caem tudo, né? Não é só internet. Então, assim, a da Kim tá a caminho do Peter... Tá a caminho também, ambas já estão no Brasil. Agora a questão é, vamos abrir a aposta para ver qual entrega primeiro, né? As duas estão destravadas aí em terras brasileiras. Guarda outra? Não, a tua tá aí. É só bate um papo com o correio. Bate um papo com o correio. A do Peter já pediram resgate, a da Kim ainda não. Ah, pensei que da Kim já tinha liberado o resgate também. Ah, não, a do Peter, então a gente pagou o resgate hoje, da do Peter. Ela chegou, olha só, ela chegou no Brasil, o correio já pediu o resgate, a gente já pediu o resgate. A daqui não pediram o resgate ainda. Mas já tá no Brasil também, né? Ah, não sabe. Ah, tá. Mas você tem... A gente tinha olhado o rastreador? Ah, não fala onde tá. Entendi, entendi. Achei que a daqui já tava no Brasil. A gente não sabe, então. Você já passou o rastreador pra ela? Tá. Tem que acompanhar. Ai, que até chegar no inferno, né? A Kim é demônia, a produção falou aqui. Produção que falou! Produção que falou. A Kim é demônia. Até chegar no inferno demora. Tem que acompanhar. Tem que acompanhar o rastreador, cara. O do Peter, magicamente, já chegou, já pediu resgate. A gente... Já pagou o resgate. Entendi. A minha, se quiser já ir adiantando os trâmites, é bom, porque esse sorteio já ganhei capa. Ah, né? Não é bem assim que funciona, né? Você sabe. Sabemos, todos sabemos. Nossa, tá com pólen. Tá com ataque de pólen. Aqui só as coisas voando. Atacou rinite. Sabe como que é, né? Velho, cringe, doente, é da dessas. E aí fica tudo branco, cara. Tem uns... Mano, tem pólen pra tudo que é lado. Daqui a pouco eu vou estar espirrando aqui de novo, né? Que nem agora há pouco. Não, não sumiu ainda. Vamos aguardar, Kim. A esperança. A esperança. Esperança é a última que morre quando a gente fala de correios, né? Mas tá. Está a caminho. Está a caminho. Está a caminho. Calma lá. Vai chegar, vai chegar, vai chegar. A da Kim tá perdida no metaverso. É que eu acho que a da Kim não vai nem pro Brasil, né, mano? Como tem que ir lá pras terras dela... Que fica mais profunda, assim, né? Aí deve tá. Tenha fé, tenha fé, tenha fé. Tá a caminho. Cara, eu odeio Correios. Mas muito na vida. Tô contratando Constantine pra levar pra Kim. A wallet dela. Contratando Constantine, é dose. Então, pra você se inscrever aqui no canal, usa seu Amazon Prime gratuitamente, tá? Gratuitamente, o Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, livros, séries, documentários,
Frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva aqui no Morning Crypto gratuitamente e possa participar dos sorteios exclusivos para os inscritos, para os membros do bloco. Então usa seu Amazon Prime aí, escorrega o Prime pra gente aí. Assim a gente, além de desbloquear logo o sorteio, você ainda tem um monte de benefício aí do Amazon Prime. Ah, mas não quero fazer pelo Amazon Prime, quero fazer direto na Twitch. Não tem problema. Botãozinho inscrever-se. Clica no botãozinho inscrever aí embaixo. Se inscreve aqui no canal que você tem. Aqui que tem de benefício para quem é membro do bloco? O que eu ganho com isso? Bom, não tomar AD. Já tá, né? Já é um baita de um negócio não tomar AD. 2. Minera bloquitos mais rapidamente. 3. Participa dos sorteios sorteios exclusivos aí para os membros do bloco. 4. Pode participar da DAO. 5. Ajuda a continuar produzindo esse programa para vocês, né? Sem sombra de dúvida. Amigo Gouveia perguntou ali. Ed, aí na Estônia o combustível tá quanto? O povo estoniano prefere transporte público, ou bicicleta ou carro elétrico? Não tenho a mínima ideia do preço do combustível aqui, eu nem acompanho. Todo cidadão estoniano tem direito a transporte público de graça. Então, assim, mal tem trânsito. Não tem tanto carro. Você vê carro, normal, mas assim, a galera daqui. Cara, transporte público e você atravessa a cidade, pega um busão, dois busões e atravessou o Tallinn, né? Já tá em outra cidade já. É super rápido, tem itinerário, você sabe exatamente a hora que o busão vai passar. Se você olhar no Google Maps, ele fala, o ônibus vai chegar em 1 minuto. Cara, em 1 minuto o ônibus tá parando, né? E não paga ônibus quem mora aqui. Não paga trem, né? Não paga ônibus. Você só paga trem se você for para outra cidade. Então, assim, tem o trem interno aqui também. Tem um, não, não é um bondinho, chama tram, né? É um trenzinho. Você pode pegar o trem também, você só se você for para outra cidade, que não é a cidade onde você mora. Aí você paga o transporte, né? Mas para quem. Então, assim. Tá ali, então, o tamanho do meu bairro, muito provavelmente. Eu acredito. Mesmo sendo Porto Feliz. Uma cidade muito pequena. Eu talvez diria que Tallinn tem o tamanho de Porto Feliz inteiro, se bobear. Olha só, Tallinn é uma cidade de 400 mil habitantes. E é pequena mesmo. É pequena mesmo. É uma. Tipo, só o centro histórico aqui, o bairro do centro histórico. Sei lá, 10 minutos, 15 minutos andando, você atravessou o centro histórico inteiro. É muito fácil atravessar Tallinn a pé. Então, cara, a cidade é pequena mesmo. Então, não tenho a mínima ideia de quanto custa o combustível aqui. Eu não sei mesmo. Não sei mesmo. Você tem ideia? A cidade é tão tranquila. Ela tem aqueles bolsões de estacionamento, né? Os bolsões de estacionamento aqui não tem cancela. Você vê como que é, né? Cidade. Não tem cancela. O cara entra, para o carro, aí tem a maquineta lá para pegar o ticket, ele vai lá, digita uma paradinha lá. Tá feito. O cara não tem cancela, cara. Não tem essa de ficar controlando. Ah, entrou, saiu, o cara sai sem pagar. Não tem cancela. No ônibus, não tem catraca. Não tem catraca. Se você entrar no ônibus e não bater o cartãozinho lá, pra falar que você entrou, também um monte. Eu já vi um monte de gente fazer isso. O cara entra e senta. E nada, dá nada. Né? Não tem cobrador, não tem catraca, não tem nada. Tem uns aparelhinhos assim preso no suporte ali, em cada perto de cada porta. Aí você vai lá, bate o cartãozinho e entra. E se você quiser bater também, né? É meio diferente assim, cara. Eu não sei lá. Muita bicicleta, muito patinete. A galera anda muito de patinete, anda muito de bicicleta. Você aluga os patinetes, tem patinete para tudo que é canto. Você tá andando, cara, o que tem de patinete na cidade não tá no mapa. Aí você pega o aplicativo e quando eu preciso sair para algum lugar que vai um pouquinho mais longe, é uma reunião, tal, aí eu pego o táxi. Chamo o táxi também. Cara, ó, as viagens longas, longas que eu faço aqui, eu pago tipo 3 euros.
Viagem longa, longa, né? É, 3 euros. Estônia tem cadeia? Tem cadeia, tem cadeia. Eu nunca visitei, né? Espero que não precise visitar. Mas tem sim. E os policiais, cara, vou te falar, tem uma cap... Mano, tem bastante policial. E tudo brutamonte, assim, os caras não são pequenos não, cara. Os caras não são pequenos, imagina. É tudo gene de Russão, né? É tudo gene de Russão. Então, assim, eu não conheço e também não quero conhecer. É, a menina falou aqui, se a fiscalização pegar, mano, você paga uma multa e a multa parece que não é pequena. A multa é gigantesca, né? E dizem que existe esse fiscal. Dizem que existe fiscalização. Mas também não sei, né? Vou mandar um pato pra você aí. Pô, só tenho dó que o pato vai chegar daqui a um mês, né? O pato vai chegar daqui a um mês. Ah, um pato pra mim e um pra Miriam. Pô, mano. Coitado do pato, cara. Vou dar muita comida junto aí na caixa do pato, né? Imagina, chegar no correio assim, o que que é um pato? É um pato. Minha nossa. Cadê a tem grade? Então, não sei, não sei. Que eu falo? Bom, a gente ficou de olhar a variação da GMT, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje aqui no Paga Marreco, né? Então, foram 2.650 bloquitos. De 10 participantes, 60% achou que estaria positivo, 40% achou que estaria negativo. Então, em que pé será que ficou a variação da GMT para hoje? Que rufem os tambores. E aí, e aí? Dez ponto 13% negativo. Cara, é muito pump dump, né? Pô, que desgraça, mano. Sobe 10% num dia, cai 10% no outro. Negativou 10%. Galera que apostou em negativo se deu bem. Galera que apostou em positivo se deu mal. Paga, Marreco. Paga. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Mano, a galera levou 40% de tudo. Cara, levaram um bolão. Levaram um bolão. Galera que apostou em negativo aí farmou uma porrada. O cassinão tá aquecido, Junis. A gente vai falar mais sobre o cassinão um pouquinho mais pro fim da live. Mas realmente o cassinão tá quente. Ontem foi stepping. Meme coins? Também a galera tá loucura. O mercado deu uma estabilizada assim, falou: opa! A galera falou que aqui é o fundão, fundão, fundão. Mano, a galera começa a ficar louca de novo e começa a fazer pump dump de novo no cassinão. Esse cassinão das shitcoins. É incrível, cara. É incrível. Bom, assim que a gente chegar no final da live, vai ter o sorteio tradicional de Satoshis. Então, quem estiver no final da live e tiver escrito Satoshitos no chat, estará apto a participar do sorteio do Satoshis que a gente vai fazer hoje. Serão 2.255 Satoshis. A cada live aumenta um conto, né? Cada live aumenta um Satoshizinho. Então, hoje serão 2.255 Satoshis. Vladito, precisa tirar esse H, cara. Eu vi que passou no chat aí. É Satoshitos. Tem um H a mais aí. Tem um H a mais. O chato é o Fábio Oliva. Não sei se ele está aí ainda. Mas o que o Fabilians não chegou ainda. Ele é o chato do bloco, né? Chato. Então aí esse sim. Mas é sim. É Satoshitos de Satoshi, né? Do nosso querido criador do Bitcoin. Então, mas tem que estar na live, hein? Lembra que tem que estar na live, senão tem treta. Senão tem treta. Tem treta, né? Ah lá, o bloco abre contagem regressiva e aí eu tenho que sortear de novo para alguém que esteja no chat na hora do sorteio.
Então, na live de hoje, a gente vai falar sobre Argentina e apreensões. Vamos falar de tretas da BlockFi. Vamos falar de tretas da Marathon. Coitada da Marathon. Vamos falar de mineração. Tem uma porrada. Tretas de mineração. Vamos falar de investimentos em metaverso e Web3. Eu não sei. Vocês vão falar para mim se isso é legal ou não. Vamos falar de X-Infinity. Vamos falar de tretas do Roger Ver. Pelo jeito, o Roger Ver andou apostando, andou investindo aí no WB Swap, não sei. É o que disseram aí, né? Saiu aí na mídia. Ah, vamos falar sobre a Nexo. Inclusive, ontem eu fui postando quase em tempo real lá no Discord da treta do Roger Ver. Primeiro, né? A suposição e depois a constatação. Que eu botei lá, primeiro era só especulação. Era programa que. Cara, que faz fofoca aí. É, fala um de fofoca aí pra mim, produção. Um cara que faz fofoca aí. Nelson Rubens. Então, ontem tava momento Nelson Rubens lá no Discord. E depois vem a constatação Roger de que Vixe. Era real mesmo. Roger Vich. Que treta, mano. Não, Léo Dias, eu cancelei Léo Dias. Léo Dias tá filtrado. Eu vou até pôr no filtro do bot aí. Leão Lobo. Pode ser Leão Lobo também. Pode ser Leão Lobo. Léo Dias, eu topar com Léo Dias. Esse cara aí aprontou uma muito feia aí. Desnecessário. Nelson Rubens é cringe. Ah, porra, mas é referência da minha época. Leão Lobo, Sônia Abrão estão no mesmo nível, né? Cypher Hodler. Se Nelson Rubens é cringe, Leão Lobo e Sônia Abrão estão ali, ó. Estão ali, ó. O naipe é o mesmo, cara. O naipe é o mesmo. Pô, Hebe, Sérgio Otávio. Pô, mano. Apesar que eu não sei. O Nelson Rubens também faleceu, não faleceu? Tá vivo ainda? Eu não sei. Ô, Mama Brusqueta. Os caras estão só buscando do caixão, né? Estão buscando do caixão, isso. Ah, meu Deus. Tá tudo com a Quindemonha. Ela deve trocar ideia com eles todos os dias. Sônia Abrão só de tragédia. Nelson Rubens tava. Nossa, tá vivo? Porra, mano, matei Nelson Rubens. Desculpa aí, Nelson Rubens. Matei Nelson Rubens aí. Foi mal, cara. Foi mal. Eu não acompanhava mais, né? Não sabia. Mas tamo aí. RJ, obrigado pela. Obrigado. Bom dia, meu caro. Valeu a força. Roger Ver, uma oportunidade. Maida, bom dia também. Renato 41, bom dia. Você vive trabalhando, Nelson Rubens? Trabalhando? Minha nossa, cara. Minha nossa. Eu tô, pra vocês verem, tô por fora mesmo. Tô por fora. Alexei, bom dia. Bom dia pra galera que tá chegando aí no Morning Crypto. Não esquece a jarra de café. Se ajeita num cantinho aí no Blocoverso, aí no auditório virtual do Blocoverso, que aqui tem. Aqui tem não só WB400, mas aqui tem também, né? Bom, vamos falar então de tretas da Nexo, vamos falar de... Nossa, mano. Os cara fazem cagada com uma e continuam fazendo cagada com... Vamos falar de tretas. Vamos falar de MakerDAO e treta... Treta de DAOs e vamos falar de meme shitcoins. E vamos falar de Snoop Dogg e Eminem. Snoop Dogg e Eminem. Pra quem curte música de qualidade, não sei se vocês gostam ou não, né? Sei lá também. Também não sei se é de qualidade ou não. Mas, assim, são músicos super reconhecidos na área deles, sem sombra de dúvida, né? Todo mundo conhece Snoop Dogg, todo mundo conhece Eminem. Ou pelo menos ouviu falar, né? Se não ouviu falar, pelo amor, assim, que caverna que você vive, né, meu amigo? Não pode, tem que sair da caverna. Então vamos lá, cadê? Deixa eu só posicionar o ponteiro aqui no lugar certo. Vamos começar falando de treta na Argentina. Cara, na Argentina, o setor de importação da Argentina confiscou 2.233 mineradoras, chamadas aí Watts Miner, mineradoras
No valor aí de 21 milhões de dólares. O número 21 milhões de dólares, ele é até sugestivo, né? Mas confiscou aí, diz, essa parte do que eles falam aqui, essa parte me pegou de jeito. Diz que tava com invoice lá de 5 milhões. Ah, não, desculpa. O invoice estava 5 milhões acima do valor. No invoice, eles teriam pago 10 mil dólares cada equipamento. Mas, na verdade, o valor dos equipamentos ficaria entre 6.316 e 7 mil dólares. Agora, a pergunta que eu vos faço. A pergunta que eu vos faço. Chat, me ajuda aí. Porque eu, dessa vez, eu estranhei. Eu já vi muita gente fazer importação em terras brasileiras e o cara declara um valor menor, justamente para pagar menos imposto, tá? Porque o cara paga imposto pelo valor declarado. A gente sabe que no Brasil é um roubo, né? Os caras, você compra qualquer coisa de 20 dólares, você vai pagar 40. Porque você vai pagar quase que 100% no imposto, ainda mais que no Brasil eles taxam inclusive o frete. Inclusive o frete, que é um absurdo sem tamanho, não tem nem cabimento. Aqui fora isso é piada. Quando eu comento que no Brasil eles taxam inclusive o frete, né? Não faz sentido. Piadas de terras brasileiras. Aí lá na Argentina, os caras declararam, ao invés de declarar que eles teriam pago, vai. Se ela tá entre 6.316 a 7.700, poderiam ter colocado 6,5. Mas os caras declararam 10 mil de pagamento em cada uma. Por que raios? Eu não sei. Eu não sei. Para mim, tipo, vendo pelo que acontece no Brasil, eu imagino que os caras iam ficar, pá, pô, o equipamento vale 10K, o cara declarou 3. Aí foram olhar nos sites lá, é 10K cada um. Declarou 3, alguma coisa tem errado. O cara declarou errado para pagar menos imposto, né? É que nesse caso, na Argentina, o cara declarou 10, mas pagou 6, 7K dó no negócio. Por quê? Aí que o governo fez? Foi lá, confiscou. E reclamando que os caras teriam declarado 5 milhões a mais. Por que isso? É lavagem de dinheiro? Cara, não faz sentido na minha cabeça. Não faz sentido na minha cabeça. É tipo, eu não entendo. Não, juro, não entendo. Eu não consegui compreender o porquê que os caras fariam isso, sendo que eles teriam que pagar mais imposto. Aqui não dá uma explicação plausível do porquê que os caras fariam um negócio desse. Variação do. Então, mas se tem limite de dólares para comprar, Vladito, eles teriam declarado menos, né? Para poder comprar mais. Não declarar mais e pagar menos. E vai pagar mais de imposto. Variação do câmbio? Será, cara? Pode ser. Não descarto. Não descarto variação do câmbio. Quando os caras pagaram. Mas. Aí o dólar caiu assim consideravelmente na entrega? O André Julião mandou ali a real, ó. Os argentinos, né? O governo argentino. Conseguiu acabar com a desigualdade no país, tornou todo mundo pobre. Aí ficou tudo igual, né? Pois é. Ele colocou não porque você pode comprar dólares sem ter importado. É, eu. Eu não sei, cara. É difícil, difícil. Eu tô tentando compreender ainda. Eu vi essa notícia, achei ela bizarra demais. Bizarra demais. Do porquê que os caras declarariam um negócio tipo 5 milhões a mais, vão pagar mais imposto. O Nata.
sobrando dinheiro? A não ser que o cara queira justificar e dar sumiço num dinheiro aí. Pode ser também, né? Pode ser que os caras estão querendo dar sumiço num dinheiro extra aí que fizeram aí de maneira não lícita. De repente tá com um excesso de dinheiro no caixa e falou, ah, mano, vamos, a gente precisa queimar isso aqui. Vamos queimar com o governo mesmo, dane-se. A gente precisa achar um jeito de dar sumiço nessa grana aqui. E aí vai lá e queima o dinheiro, sei lá. Imposto é mais barato do que comprar no câmbio negro. Entendi. A gente ia ter o Blue Dollar. Sim, sim, tem o Blue Dollar. Entendi. É. Comprar 10k, sendo que o limite seria ter comprado só 7. Mas é que... é estranho. Faz um esquema com o importador para deixar a diferença fora. Pode ser, pode ser. Interessante, Fladito. Pode ser, pode ser. Aí os caras fazem um acordo lá com o importador. Essa diferença passa por fora aí na mão dos caras. Pode ser, tá declarado, né? O mercado importa pelo comercial e vende pelo Blue. E aí dobra a margem. Pode ser também. Pode ser. Porque olha... bom, é fato. É fato. Declararam uma porrada aqui. Não é pouca grana, cara. É 5 milhões de dólar. Ou 5 milhões... aí, ó. 5 milhões resolve a vida de muita gente, né? E aí pagar imposto sobre esse excedente aí, cara, é muita grana. É muita grana. É, com certeza tem alguma sacanagem no meio. Alguma sacanagem tem. Ninguém vai virar do nada e falar, nossa, eu acordei hoje super altruísta, né? Acordei super altruísta, eu vou dar mais dinheiro pro governo porque eu tô afim. Hoje eu acordei bem, né? Hoje eu acordei bem. Eu só quero dar dinheiro pro governo. Acordei com uma vontade de dar dinheiro pro governo hoje. Né, a galera lá que tava importando da mineradora. É, a gente sabe que não é bem assim, né? Manuel Belém, bom dia, bom dia. Bem-vindo aí, bem-vindo. Tomara que seu compromisso não assista o Morning Crypto aqui, te pegar aqui, mano. Mas bem-vindo aí. André Julião falou, olha, ó, no Brasil, as marcas de luxo exportam para o Brasil no valor cheio, ficam com ganho de capital na Europa, lucram zero aqui no mercado brasileiro para não pagar impostos. Entendi. Lucra zero, às vezes até negativo, né? E levanta investimento ainda, né? Levanta investimento. Bom, vamos continuar. A BlockFi... a gente viu na semana passada que a BlockFi, ela teve um problema em Iowa. Os caras receberam uma multa, porque eles estariam vendendo produtos financeiros não regulados, securities e tal. Lending, né? Produto de lending dos caras. E aí foram multados. Do nada, já receberam a licença pra fazer serviço financeiro. De uma hora pra outra, os caras foram multados semana passada. Andou rápido, hein? Vamos combinar? Andou rápido. E aí os caras, ainda mais BlockFi que tava envolta num baita de um problema. Estão falando aí de FTX injetando alguns milhões de dólares, que está no final do acordo aí. Muitos e muitos milhões de dólares, centenas de milhões de dólares na BlockFi para continuar a operação, que devastou todas as empresas que fazem, trabalham com algum tipo de alavancagem, pega o dinheiro do usuário e aplica em outras coisas, né? Sem avisar o usuário, muitas vezes. E aí a BlockFi, semana passada aqui, tomou uma multa, apesar que eu acho que a multa foi baixa. A multa foi relativamente baixa. Foi uma multa aí na casa de US$1 milhão. Para uma empresa de 10 bi de valuation,
talvez US$ 1 milhão não seja uma multa que, né? Às vezes os caras foram lá, pagaram a multa e tiraram a licença, mas muito rapidamente. Muito rapidamente. A multa dos caras foi de 943 mil dólares por violar o ato de securities, blá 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 blá, que eles teriam oferecido securities sem registro. E aí, essa semana, agora, os caras acabaram de receber a licença para poder operar lá em Iowa. Interessante. Aí, os caras expandindo. Expandindo. Toma multa numa semana. Na semana seguinte, não só o problema da multa está resolvido, como os caras estão até licenciados. É uma conta de água para eles, né, Dom Diego? É, pois é. Esse cara, eu sou assim, eu sou muito contra esses caras sendo resgatados pelo corporativismo aí do mercado, né? E tá em fase de fechamento. Estão falando aqui que o deal com a FTX estaria na casa aí, algo na casa de 250 milhões de dólares. É bastante grana. Pera aí, temos duas notícias aqui, essa que eu não tinha visto até o final. FTX está com um deal de 250 milhões. E ainda tem o Pompliano. A Morgan Creek do Pompliano tá tentando um deal de 250 milhões para comprar a maioria do stake na BlockFi. Caraca, mano. Aí do dia para noite a empresa vai e levanta 500 milhões de dólares. Coisa, né? É, ainda existe bastante dinheiro disponível nesse mercado, vamos combinar? Tem bastante dinheiro, né? Não tem dinheiro para alguns projetos aí, mas parece que para outros tem, né? Caramba, mano. Olhe. Indo para mineração, falando ainda de mercado. Cara, isso aqui a gente tinha visto na semana, acho que há 2 semanas atrás, que a Marathon, ela tinha sofrido com um tornado. O que que foi que era? Tempestade. Parece que a Marathon, que embora tenha feito uma declaração esses dias aí falando que não vai vender os bitcoins, que para eles o custo para eles é de 6 mil dólares para produzir um bitcoin, eu falo, cara, tem que cair muito Bitcoin para a gente ficar no negativo aí e parar de produzir, começar a vender e tal. A gente tá de boa. Bitcoin é 20K. O nosso preço aí para produção de Bitcoin é 6 e pouco. Pra gente tá sussa. Pra gente tá tranquilo, né? Os caras estão com 75% dos equipamentos desligados desde que teve esse problema com a tempestade lá em Montana, que aconteceu 2 semanas atrás. E aí os caras não conseguiram ligar ainda. Falou que 30 mil equipamentos estão fora de ação desde a tempestade. 30 mil equipamentos é muita coisa. É muita coisa. Ricardo, o que que os caras falaram aí? Com esses mineradores offline, espera-se que a produção de Bitcoin da Marathon seja significativamente Totalmente reduzida até que os reduzida, né? reparos na instalação de geração de energia em Montana possam ser concluídos ou até que os mineradores possam ser realocados para novas instalações. Cara, 30% é muita coisa. A gente tá falando aqui 30 mil equipamentos. É muito equipamento de mineração parado, né? Aqui, ó. Tem mais, né? Direcionou o hash rate restante aí para contribuir em pools externas, né? Então, o que está funcionando de hash rate ainda foi A redirecionado. Marathon apontou seus mineradores ativos restantes, representando aproximadamente 0,6 ES, longe do pool de mineração da empresa, Marathon, Exahash. e em direção a um pool de mineração de terceiros, a fim de aumentar a probabilidade de ganhar Bitcoin. Então, como a Marapool está fora do ar, praticamente fora do ar, porque caiu muito a possibilidade de mineração, eles redirecionaram a mineração deles para outras pools. E tá minerando na pool de outros, né, para ganhar recompensa. Que é uma coisa interessante, cara. Olha só.
Ah, chegou uma tempestade e parei parte da minha produção. O que que você faz? Sair do ar, desliga tudo? Não, continua minerando, aponta para outras pools, fortalece outra pool que não a sua, já que a sua tá, né, tá ruim das pernas aí. E continua minerando. Aponta para o vizinho, né? Ajuda o vizinho aí no hash rate, minera, ganha recompensa proporcional à quantidade de hash rate que você emprestou para a pool e continua minerando. Toca a vida, fica tudo lindo, maravilhoso, segue adiante. Ó, os caras afirmaram que 19 mil mineradores, que representam 1,9 exahash, foram instalados na instalação do Texas e ainda estão aguardando energia para ligá-los. A gente já viu essa notícia aqui, falamos dela algumas vezes, né? Que eles mesmos já avisaram que eles estão aumentando e querem aumentar muito mais até 2023 o seu hash rate. E que eles estão parados lá no Texas com 19 mil equipamentos só esperando para serem religados. Ana Picasso, bom dia, bem-vinda aí. Rosa, voltou, fazia tempo. É, Ana, ó, já avisando, se foi lá dar um rolê na grama do vizinho, a gente vai ter treta aqui, né? Que agora eu tô bairrista. Agora eu tô bairrista. Nada de ficar indo, né? Ir lá na, onde a grama do vizinho é mais verde. Isso aí é que a gente tem represálias. Acha ela, Mizinho. Olha lá, o chat, olha o chat. O chat tá comigo. O chat tá junto. É isso aí, Junis. Tamo junto, Junis. É assim, vamos botar ordem, né, nesse, né? Nesse celeiro. Bom dia, Ana. Calma, gente. Pois é. Mas é isso aí mesmo. Aqui agora a regra é essa, né? Foi lá no vizinho lá, aqui é taxado, né? Bom, então, a Marathon teve um probleminha. 30% dos seus equipamentos estão desligados por causa da tempestade que aconteceu lá em Montana. Redirecionaram a mineração para outras pools e aguardam aí 19 mil mineradoras serem ligadas lá no Texas. Estão aguardando alguém ligar a tomada. Provavelmente alguém tem que pôr na tomada, né? É que a tomada para 19 mil mineradoras não é uma tomada pequena. Vamos combinar. Vamos combinar. Onde está a grama do vizinho? Vai ser taxada também se for caçar onde está a grama do vizinho. Pode continuar largando seus patos, tudo aqui nesse gramado aqui, tá? Não vem com essa, não. Pior que eu nem sei que vizinho é esse. Pois é, a gente tá mais ou menos numa ilha, né? Pois é. Enquanto aí no, nos Estados Unidos a gente viu o caso da Compass, que a gente vai falar, né? A Compass, bom. Tá aí, tendo um problema. O CEO da Compass ontem pediu demissão. Demissão. Né? Na verdade, não só o CEO, como CEO e CFO pediram demissão. Os caras saíram fora, porque a Compass, a gente acompanhou ontem, eles estão passando por um problema lá. Eles não pagaram a conta de luz, não pagaram aluguel. Pague o aluguel! Não pagaram o aluguel e tiveram os data centers desativados. De acordo lá com o locador, são seis contas aí que tava, né, com atraso, três sem pagar e tal. Aí atrasou três contas, aí os caras desligaram e aí viraram e falaram: ah, paga aí, são três pagamentos que vocês têm que fazer aí, cara. Paga 250 aí que tá beleza, 250 mil dólares, né? Pelos 3 meses, ó, tudo que você tem que fazer. Cadê? Vamos chamar o Ricardo aqui, ó. Ricardo, ajuda nós aí. Ô, cara, tudo que você tem que fazer é pagar a conta, né? Tá de senhor barriga. Pague o Tudo que aluguel. você tinha que fazer era pagar os $250 mil por 3 meses de consumo de energia, tuitou a Dynamics Mining na Pois é. segunda-feira. Já que você não dá seus clientes seus números de série, eu não pude nem ajudá-los. O Twitter é a voz da sua base de clientes, não do tribunal. Nossa, mano, os caras fuderam uma porrada muito grande, assim, né? É porque falando que os caras estavam sendo massacrados no Twitter. O cara ainda vem ainda dá uma lição de moral ainda, cara. Ó, o Twitter
É a voz da sua base de clientes. Twitter não é o tribunal. O Twitter apenas expressa, é o local onde seus clientes estão expressando a sua voz. Então, paga a conta, Compass Mining. A questão da Compass Mining, os caras tinham um projeto bem audacioso de permitir que qualquer pessoa no mundo tivesse uma mineradora. Só que como que eles estavam fazendo isso, né? Ao invés de você comprar uma mineradora para minerar em casa, você alugava uma mineradora com eles e eles alocavam, você comprava a mineradora com eles e eles alocavam essa mineradora em um galpão. E aí você pagava as mensalidades para manter as mineradoras funcionando, né? Então, o modelo de negócio da Compass Mining não é tipo, ah, comprei a mineradora, eu ligo na minha tomada, na minha casa, comprei com eles. Não. Você compra a mineradora, eles colocam no data center, eles abriram de parceria com diversos data centers ao redor do mundo. Então, em todas as regiões, você poderia ter a sua máquina de mineração, só que minerando lá dentro do data center com eles. Parece que houve algum erro de cálculo. Parece que houve algum erro de cálculo. Porque assim, né? Vamos combinar? Comprei, paguei, estou pagando. Aí, de repente, vem lá o data center lá da mineração e fala, então, cara, vocês atrasaram 6 meses e 3 estão sem pagar. Pague o aluguel. Foram lá e desligaram as máquinas do cara. Cadê essa grana? A gente tá falando aqui de 750... Não, 3 meses pra 250 mil dólares, né? Então, só é 250k. Cadê essa grana? O que a galera tá fazendo com esse dinheiro? Né? Porque, teoricamente, num modelo de negócio sustentável, eu pago o suficiente para cobrir os custos e ficar uma parte da margem de lucro para a empresa e ela faz, a empresa faz o que quiser com a margem de lucro. Não é? Não? Paga todos os custos, fica com a margem de lucro. Aparentemente, para não ter o dinheiro para pagar a mineradora, algo de muito ruim está acontecendo. E aí, depois que a Dynamics Mining veio a público, aí esses dias que eu digo foi antes de ontem, né? A gente viu isso aqui ontem, reclamar aí publicamente nos Twitters da vida. Tivemos ontem a saída do CEO e do CFO. Por que que o CEO e o CFO pulariam do barco? Por estarem desapontados. Tão desapontados com o quê, cara? Assim, eu como CEO da Original Mai, eu sou fucking responsável por qualquer coisa que aconteça de ruim com a empresa. Não sou? Não cai tudo na minha cabeça? Não é culpa minha? Eu não tenho a quem culpar. Eu tô desapontado. Desapontado com quem, cara? Consigo mesmo? Né? O pessoal até fala que eu me cobro demais, mas, cara, é fato. Né? Se a empresa não deu certo, a culpa é do CEO. Sem sombra de dúvidas. Contratou. Ah, mas não foi eu que contratei o cara que fez errado e roubou. Putz, cara. Quem vai prestar conta é o CEO. Agora, sair falando, ah, estou desapontado. Eu não sei se esse é a forma mais correta. O CFO não pagou, aconteceu correndo. Pô, mãe, aí o cara vai se sujar por 250k dólar. Tipo, 250 mil dólares não resolve a vida de ninguém, né? Falando em dólares, vamos falar 250 mil dinheiros. É a mesma coisa que o cara dar um golpe e desaparecer por 250 mil reais. Não faz sentido. Não dá nem pra falar, cara, que deram um golpe. Isso aqui talvez seja pra encobrir uma coisa pior. Na minha visão. Óbvio que eu tô especulando em cima. Porque não faz sentido por apenas, perdeu aí 250 mil dólares porque fez cagada. Ou alguém fez cagada. Não, cara, o processo é, abre uma sindicância interna, vai fazer uma investigação, vai apurar os culpados, vai virar público, fazer uma nota, falou, cara, deu ruim, algo aconteceu, estamos avaliando. E vai. Mas
né? 250k em 3 meses, né? Não faz sentido. Tem um monte de coisa que não faz sentido nessa história da Compass Mining. Juro pra vocês. Tem um monte de coisa que não tá fazendo sentido. Na minha cabeça, não tá fazendo sentido. Eu acho que... Cara, sei lá. Eu acho que a gente vai ver novas notícias da Compass Mining aí nos próximos dias. Eu acho que vai começar a aparecer alguma coisa nova. Porque tem alguma peça desse quebra-cabeça aí que não tá encaixando. Eles usaram o WBDFi, será? Ô, Elber. Quem usou o WBDFi? Vai saber, né? Vai saber. Se eles forem funcionários contratados, só vão embora. Concordo. Eles só vão embora. Mas eles só vão embora porque eles estão desapontados que descobriram alguma coisa interna e pularam do barco. Mas tem uma coisa aí. O CEO e o CFO, eles são responsáveis, tanto na lei dos Estados Unidos, mesmo na lei do Brasil, que é uma lei normalmente zoada, né? São responsáveis. Então, mesmo que ele pule fora do barco e aí constate que houve fraude na empresa por algum motivo, o CEO e o CFO ainda tem que responder, porque estava sob a gestão deles. Então, não adianta só pular do barco. Então, tem alguma coisa estranha, saca? Não fechou. Não deu uma arrematada. Matheus Vitor, bom dia aí, bem-vindo. Galera que tá chegando aí, bem-vindos ao NAC, chegou, Nathan Costa. Nathan, eu recebi 50 blocos. Consigo saber do que é? Ainda não entendo muito. Recebeu 50 bloquitos, Nathan? É isso? Antes de passar para a próxima notícia aqui, deixa eu repassar dos blocos, se for o caso. Tá, pro Nathan entender melhor e para quem tá chegando agora. Conforme você vai assistindo a live, você vai minerando bloquitos. Então você recebe aí, para quem assina, para quem é membro do bloco, recebe 15 bloquitos a cada 10 minutos. E para quem não é, são 5 bloquitos a cada 10 minutos. Mas, se a pessoa participar das apostas, que nem a gente tinha feito as apostas da Stepping, da variação da Stepping, se ela ia estar maior ou menor, né, se ela está positiva ou negativa na data de hoje. Negativou, né? E a galera que tinha apostado em negativo era relativamente menor que a galera que apostou em positivo. Então, pode ser que se você participou das apostas ontem e apostou em negativo, você tenha recebido aí 50 bloquitos das apostas, porque todo mundo que apostou em positivo perdeu esses bloquitos e eles foram distribuídos para quem apostou em negativo. Então, pode ser isso, Nathan. Também na corrida de cavalinho, também tem as apostas lá que pode ser que se der bom, pode ser que ganhe mais uns bloquitos aí. Então é uma brincadeira aqui pra galera ir farmando o bloquito pra poder pegar da Ledger, né? Porque assim, quando tem o sorteio da Ledger, dá pra pegar mais tickets pro sorteio usando bloquitos, né? Dá pra pegar mais tickets. E aí são 500 bloquitos que eu coloco lá por ticket extra, né? Pra quem é membro do bloco. Então é um jeito de da galera ir farmando. Então, você pode ganhar bloquitos assistindo o programa. Você pode ganhar bloquitos se você dropar sub de presente. Aí são 1.500 bloquitos por sub que der de presente. Follow da bloquito extra. Sub da bloquito extra. Donate da bloquito extra. E ainda dá para ganhar bloquitos nas apostas aí que a gente tem. Nas apostas diárias aí da variação da moeda. E na corrida de cavalinho também uso o bloquito para fazer as apostas. Né? Essa bolinha do lado esquerdo não é o bloquito, é o quê? É o pontos do bloco, né, Crypto Ninjas Call? É o seguinte. O pontos do bloco é uma moedinha que a Twitch faz. Que a gente aqui não usa para nada. É que usa para pegar som, para mandar essas mensagens de áudio. É tipo música, tal. Aí pode usar esses pontos do bloco para mandar esses áudios aí. E tem mais outras coisas aí que dá para você usar esses pontos. Aí, se você clicar aí na bolinha, vai aparecer um menu de coisas que você pode usar. Tipo isso que a Mai Maeda mandou agora. Tipo isso que a Mai Maeda mandou agora, né? Isso aí você usa pontos do bloco para pegar.
O Edilson mandou o aplauso aí. Obrigado, Edilson. Aí, o Xará. Aí você pode usar o pontos do bloco para isso também. Pode usar para outras coisas aí no chat. Tá? Tem outras coisas que dá para fazer com isso aí também. Bitcoin. Ah, os pontos do bloco. O que é isso? Criptomoeda. Legal, ganho de assistir offline? Não, Natan, não ganha. É só no ao vivo. Ganha porque a mineração aqui é só online. É só online. Só se assistir o programa ao vivo. Aí tá minerando bloquitos durante a live. Né? Depois da live aí não tá minerando. Aí não tem como. Tá? É só ao vivo mesmo. Aí, né? E aí tem um monte de... Então, os pontos do bloco são coisas da Twitch... E os bloquitos é um outro sistema de pontuação que é, é o que a gente mais usa aqui para interação. Então tem dois tipos, né? Tem o pontos do bloco, que esse é da Twitch, e tem o pontos do bloco que é integrado na Twitch. Que é esse que é no sub, na... porque eu consigo programar, né? Aí recebe pontos, bloquitos. Quando dá sub, subgift, follow, donate, aí tem a lojinha que você pode usar para pegar NFT, pegar outras coisas que a gente de vez em quando coloca lá, usa os bloquitos também para pegar ticket extra para o sorteio e tal, porque dá para fazer muito mais coisas com bloquito do que dá para fazer com o pontos do bloco. A Twitch não tem tanta coisa que dá para fazer, agora com bloquito dá. Então a gente dá preferência no bloquito, mas deixa outras coisas aí também para quem quiser usar os pontos do bloco. Vai farmando aí, assistindo também, vai farmando, e aí pode usar aí na live. Tá? São dois tipos diferentes, com usos diferentes aí. Mas a gente foca mais no bloquito, que dá pra fazer mais uso com ele. dá bolinha aí ao ponto do bloco. Esse não, você aposta com os bloquitos mesmo. Pra saber quantos bloquitos você tem, exclamação, bloquitos no chat... Se eu mandar exclamação bloquitos, o bot rastejante vai falar para você qual o seu saldo de bloquitos. Tá? É só mandar, ele vai falar, olha, você tem tantos bloquitos. E aí coloca a sua pontuação no rank de bloquitos também. Tá? Aí ele fala, exclamação bloquitos, ele fala para você quanto você tem disponível. Tá? Oi, Márcia, bom dia, bom dia. Elon Moscas é uma versão do patrono do Morning Crypto, né? Para quem não sabe, Elon Musk é patrono do Morning Crypto e temos aqui o seu homônimo Elon Moscas, tá? Não é o Elon Musk, não é o Elon Musk, o chinês, mas é o Elon Moscas, ele é o Moscas, pois é. Pois é, bem-vindo, Moscas, bem-vindo, Elon Moscas, bem-vindo. Vamos continuar na pauta aqui. Falando ainda de mineração. Cara, galera, olha só. A Compass claramente fez alguma caca nas contabilidades aí, no uso do dinheiro dos seus clientes, né? Porque não tá pagando as contas. Ok. Mas na Suíça, empresa de mineração aqui nas Europa está se mudando pro Texas. Mas não é que tá se mudando pro Texas do nada. Os caras vão aproveitar, fecharam um acordo com a empresa que faz extração de gás natural, chamada White Rock. E ela vai fazer uma parceria com a Natural Gas On-Site Neutralization, a NGON. Tem uns termos que os caras, né, complica. Então a White Rock está indo para os Estados Unidos numa parceria com a NGON. Pra quê? Para pegar aquele gás que os caras queimam para não soltar na atmosfera, que é o excesso de gás que os caras normalmente têm que queimar, e vão utilizar para gerar energia para mineração de Bitcoin. Então, ao invés de desperdiçar o gás que está sendo queimado, estão tacando fogo no excesso de gás, porque se ele é tóxico, você não pode soltar isso na atmosfera, né? Faz um estrago muito, muito, muito grande. Então eles vão gerar energia, vão queimar, mas não queimar e jogar fumaça pro ar. Vão queimar, mas para girar turbinas que vão gerar eletricidade para a mineração de Bitcoin. Então os caras têm uma capacidade aí, ó. É de 3 megawatts 3 megawatts
para geração de energia e pode chegar a um hash rate de 1.6. Não, é o que eles têm hoje, né, na verdade, na Suécia aqui. Ah, não tem a informação de quanto que eles vão conseguir chegar. Não tem. Cara, mas assim, eu acho interessante, independente, não consegui achar aqui o número do... Eles vão conseguir fazer a mineração. Tá aí, ó, se alguém quiser ler, você sabe que eu não consigo ler no ao vivo aqui, minha vista embaralha aqui, se não tá marcado, eu não consigo, não vou conseguir achar, sem chance, não vou conseguir, né? Ah não, tá aqui, tá certo, pô. Não, tá aqui, ó, a companhia reportou que suas operações nos Estados Unidos vão ter a capacidade inicial de 3 megawatts, chegando no hash rate de 1.6, tá certo. Mano, minha cabeça tá... Tô surtado, foi mal. É isso mesmo, não tô maluco. É isso mesmo. Pô, os caras tão chegando e metendo 1.6 exahash, cara. 1.6 exahash, utilizando uma energia, gerando energia de uma coisa que estava sendo queimada e jogada para o espaço. E aí o pessoal vem reclamar do Bitcoin. Fala, não, olha só, o Bitcoin está destruindo o meio ambiente. O Bitcoin está zerando a emissão de carbono da empresa. Está zerando. Possibilitando aí que tudo isso que é descartado fosse reutilizado. Cara, isso é um absurdo. E aí, 1.6 exahash é muita coisa. A gente viu agora ali da Marathon. A gente falou em quantos exahash. Vamos achar a Marathon de volta aqui. Cadê os... Ó, olha só. 1.9 exahash é de 19 mil mineradoras. Então, talvez 1.6 deva ser na casa aí de 16 mil mineradoras. Vamos fazer um cálculo aqui de... Né? No papel de pão, numa relação, parece, a gente até, vou usar uma licença poética para fazer um cálculo aqui de papel de pão, tá? Cara, é uma possibilidade gigante. Eu falei assim, ó, inicialmente, deixa eu começar agora com 1.6 exahash. 16 mil mineradoras, me parece bastante interessante. Eles não falam o número total de mineradoras aqui também, né? Olha eu tentando achar de novo no texto. Não tem. Então é isso. Isso é mais uma informação interessante para a gente juntar no nosso portfólio de argumentos de quando a galerinha, os haters do mundo cripto, vem falar porque o Bitcoin destrói o meio ambiente. Né? Aquela galerinha lá que vem bater no peito e fica falando um monte de porcaria. Cara... Isso aqui é uma maravilha aí da economia e reaproveitamento de recursos que estavam sendo desperdiçados, jogados fora, literalmente queimados. E o Bitcoin traz a possibilidade de reaproveitamento aí desse material, gás, né? E transformando isso em dinheiro e armazenando essa energia toda aí, sobressalente, num formato de uma moeda escassa, única e exclusiva, e que vai ajudar as pessoas, vai ajudar muito as pessoas num futuro próximo aí, onde os nossos governos estão tentando ampliar sua capacidade de monitoramento massivo da população e controle sobre a população. Bitcoin vai ter um papel essencial, já tem, né? Mas eu sempre falo aqui, mais do que ficar especulando em cima do preço do Bitcoin, Bitcoin vai ser uma das poucas maneiras de você exercer a sua liberdade plena no futuro. Então guardem seus satoshis aí, guardem os satoshizinhos que a gente vai sorteando aqui no Morning Crypto, porque, cara, isso aqui no seu futuro pode fazer toda a diferença. E ainda mais agora, ESG, não sei o que lá, sustentabilidade, mineração verde, tá aí, cara. Potencialmente 16 mil mineradoras sendo utilizadas aí para mineração verde. Tá aí, Bitcoin fazendo seu papel. Quero ver a galera aí vir reclamar, né?
Saindo um pouquinho da área de mineração, vamos falar aqui de KPMG e Metaverso e Web3. Cara, olha só que interessante. A KPMG está investindo internamente 30 milhões de dólares para colocar o pé no universo de Web3 e Metaverso. Agora, pergunto a vocês. Muitos aqui, a gente já fez uma passagem por Metaverso, né? Fizemos uma experiência, assim, pra mim, extremamente frustrante. Pro chat, entretenimento de primeira qualidade, né? Lembrando aí do dia que fomos nos aventurar aí em Decentraland. E eu passei uma vergonha sem precedentes com, né, na minha tentativa aqui do meu lado. Agora o Túlio e o Tuco, eu vou falar que se divertiram às minhas custas. E o chat assistindo a pataquada que foi. Ninguém pagou nada para ir fazer experiência no metaverso. Ninguém pagou nada. NFTs. Quantos drops de NFTs a gente fez aqui no Morning Crypto? Custo zero. Quantos DeFi a gente viu funcionando? A gente entendeu como funcionava a custo zero para o bloco, para a comunidade, né? DAO, experiências na DAO a custo zero para a comunidade. Cara, eu não consigo compreender a empresa falar que vai gastar 30 milhões de dólares para fazer uma experiência e treinar os funcionários em Web3 e metaverso. Eu juro para vocês, eu vejo isso. Eu falo, cara, não é possível, cara. Eu fico muito pá com isso. Não é possível. Como esses caras têm dinheiro para jogar fora, cara? Definitivamente não precisa de 30 milhões de dólares. Fazer essa 30 mil dólares. Ah, beleza. Contratou uma empresa aí para dar um curso. É um curso caro. É muito funcionário. Beleza, 30 mil. 30 mil acho ok. Sério, acho ok. Contratou uma empresa, vai dar treinamento pra uma porrada de gente e tem que cobrar caro mesmo. Treinamento com qualidade, preparar o curso. 30 mil dólares? Ok, cara. 30 milhões de dólares. Não faz sentido na minha cabeça. Ô, KPMG. Investe no Original Mike, você vai ver o que a gente faz com 30 milhões de dólares. Você vai ver o que a gente faz com 30 milhões de dólares. O que isso vai virar em serviço e educação pra todo mundo. Até pra vocês. Eu faço, mano, com 30 milhões de dólares. Cara, eu vou virar uma máquina de produção de conteúdo como ninguém jamais viu com investimento de 30 milhões de dólares. Tá de brincadeira, cara. Mas é isso aí. O anúncio dos caras é... Tá, eles citam aqui nesse artigo, né? Pronto, leram o relatório da McKinsey e se empolgaram, né? Pois é. O relatório da McKinsey, a gente comentou aqui, é um mercado aí de metaverso de muitos trilhões de dólares aí para 2030, né? Nesse relatório aqui falou 5 trilhões de dólares para 2030. Aí os caras se empolgaram e falaram: ah, então vamos gastar 30 milhões agora para fazer treinamento dos funcionários em Web3. Putz, mano, não faz sentido. É muito dinheiro jogado fora. KPMG, patrocina o Morning Crypto. Patrocina o Morning Crypto. Que você vai ver o que é conteúdo de Web3 e metaverso aí pra galera. É um absurdo. Onde eu consigo ver horas de transmissão? Eu sou novo aqui. Eu não sei onde que ele mostra o total de conteúdo. No YouTube talvez mostre, porque todo o conteúdo que é gerado aqui, ele mostra no YouTube. Mas eu vou tentar... Tem uma área aqui da Twitch, vou compartilhar com vocês.
Aqui no Manager. Achievements. Achievements, aqui, ó. Vou tirar com você essa tela aqui, ó. Path to Partner. Completei, mas fui taxado. Já comentei aqui com vocês. Eles taxaram a gente. Falaram que eu vou poder reaplicar daqui entre 4, 5 semanas. Né? Mais de um mês aí para reaplicar. Só que como caiu muito a audiência, provavelmente por causa do mercado cripto, a galera tá triste e tal, né? Não tá mais tão vindo assistir. Ah, tudo pá com cripto. Aí falou, não vou assistir Morning Crypto que eu tô pá. Aí caiu a nossa audiência também. Então a gente tinha uma média de 75 viewers e essa média caiu. Essa média caiu. E aí, se a gente olhar o Channel Analytics aqui, ó. Ó. Caiu aqui a média dos últimos 30 dias para 69 viewers. 69 viewers, tá? E até minha renda aqui, ó. Minha renda estimada, $250. Que é, né? Minha renda estimada aí. Então, tá aqui, ó. Caiu para 69 viewers. Caiu bastante. Então, dificilmente, se eu não atingir de novo a meta dos 75 viewers em média no mês, eu não vou, nem vou tentar aplicar de novo, né? Nem vou tentar aplicar. Mas aqui ele mostra o total de horas streamadas, né? Não, tá aqui, ó. Eu tô com 745 horas de conteúdo streamado na Twitch. Né? Então esse aqui é o total de horas streamadas da Twitch até o momento. Então isso é conteúdo que eu gerei aqui pra galera. Pode assistir quem quiser, né? Pode assistir quem quiser. É muito. É hora. Cara, 745 horas de conteúdo. É hora. É hora. A gente tem os recordes aqui, né? Ó. Aqui eu fiz streaming 19 dias. Em 30. Até agora, né? Não fechou ainda. Então eles têm uma meta aqui de 25 dias de stream em 30 dias. Aí eu precisaria começar a fazer streaming de final de semana também. Não vou conseguir bater essa meta tão cedo. Não é nem a intenção. Aí tem aqui Empire Business, streamar por 1.000 horas. Estamos em 745 horas de stream. Talk to me, 100 pessoas falando no chat ao mesmo tempo, para desbloquear mais VIPs. A gente conseguiu até agora 74, né? Aí tem a meta aí de novo, né? Empire Business vai para 2.000. Então, continua 745, mas é para 2.000. A gente não desbloqueou essa ainda. Então, tem essa. E 200 pessoas, tá em 74. Mas tá a caminho. Tá a caminho. Uma hora a gente chega. Uma hora a gente chega. Horas assistidas. Essa aqui é interessante, ó. Total de horas assistidas no canal. Então, a gente tá com 45 mil horas assistidas no canal. Então tem 745 horas de conteúdo e assistido por todas as pessoas que passam pelo Morning Crypto e assistem o Morning Crypto e tal, tem 45 mil horas. A meta é 250. É isso, né? A próxima, é isso, ó. A meta é 250, né? Tem uma meta aqui de 1.000 viewers ativos ao mesmo tempo. 291, máximo. Não chegar, tá um terço, né? 30%. Mas, ô, na boa, 45 mil horas assistidas, eu considero bastante. Eu acho que é bastante. Ainda mais que no YouTube a gente não faz marketing nem nada, essa aqui é só Twitch, não é YouTube. O YouTube não tem nada, assim, tem muito pouco lá. A gente tem 4 mil horas assistidas no YouTube. Mas na Twitch, 45 mil horas é bastante coisa, né? Essas coisas engajam mais o canal. Engaja, virar parceiro, eles mostram mais o canal, traz mais gente pra dentro do canal, né, virar parceiro da Twitch, e é uma meta que a gente quer alcançar, fora que a Twitch, pra me depositar aqueles $250 do mês, aqueles $250, eles ainda tomam 10%, então, se eu virar parceiro, é 10% a menos que eles pegam. Né, esses 10% que eles comem lá de afiliado, aí passa, eles passam batido, vem 10% a mais, que obviamente conta, né? Se uma corretora quisesse fazer parceria contigo, você faria? A depender da corretora,
NAC. Eu já recebi propostas de parceria de algumas corretoras, não fazia sentido. Proposta de parceria de tokens, menos sentido ainda, né? Então, assim, a gente tem a parceria com a Convex, que virou até numa contratação, né? Tô fazendo mais serviços para a Convex do que a parceria com o canal. Mas sem sombra de dúvidas, eu tô aberto à parceria. Sem sombra de dúvidas. Eu tô querendo, inclusive, melhorar. Se a gente conseguir melhorar a quantidade de views, esses números do canal aqui, eu tenho certeza que eu vou conseguir parcerias melhores. Ter mais argumentos, né? E virar parceiro aparece na home da Twitch também. Parceiro entra no radar das empresas, aparece na home da Twitch, tem mais views tal. O que acha da Avenue? A Avenue é muito grande. Ela não é uma empresa gringa, tá entrando no Brasil agora, né? É uma empresa muito grande. Até agora não tem uma notícia que fale mal dela, né? Não tenho nada contra, Natan, a Avenue, não. Não tenho nada contra. A Gate.io. Eu não tenho opinião sobre a Gate, NAC. Não tenho opinião sobre a Gate. Né? Então, assim, tamo indo. Tamo indo. Então, se a gente aumentar. E, assim, como não é minha fonte de renda primária, eu gostaria muito que fosse, mas não é minha fonte de renda primária, eu preciso trabalhar, né? Tem a Original Mic, não tem como abrir mão, né? A empresa quer continuar viva, vai continuar. Tô trabalhando na Convex. Então, minha fonte de renda primária são outras hoje, né? Na verdade, são outras. E o que eu tô ganhando com a live, eu tô basicamente revertendo de volta para dentro da live, né? Tô revertendo isso internamente na live com. Pô, a gente faz diversos sorteios aqui. Foi, por exemplo, vou receber 250 dólares. Semana passada a gente fez um sorteio de 100 dólares, né? Cada ledger custa aí uma grana. Já fizemos de ledgers Nano X, já fizemos várias aí. Então, assim, óbvio que tá revertendo. Mal sobra uns centavinhos aí para poder comprar uma pizza. Mas tá indo. Não tem nada contra. Pelo menos eu tô conseguindo fazer com que a live ela consiga se pagar os recursos, porque pô, já tive que comprar computador novo, porque derreteu o outro computador da live, câmera nova que teve que comprar porque a câmera deu pau, microfone porque microfone dá pau, essas coisas tu vai tendo que arrumar, hub de USB, monitor, vai tendo que fazer. Então eu tô conseguindo fazer a live se pagar. Isso pra mim, cara, é muita coisa. É muita coisa. Eu consigo fazer com que a live se pague, eu consiga fazer os giveaways, os sorteios e ainda manter a manutenção das coisas da live, porque malemar é caro. É caro, né? Tem que ter aguenta uma live que você tem que 1080 com 60 frames por segundo. Paulo Varasquim, obrigado aí pelos 5 subgifts, cara. Valeu pela força. Quem que ganhou aí, ó? O The IO. Aí ganhou um subgift, virou. Nossa, subgift, virou membro do bloco. Thiago Fantucci, Jaal, Transpadini e Diego Dias Terra. Agradeçam aí, Paulo Varasquim. Vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco mineram bloquitos mais rapidamente. Não tomam AD. Pode participar da DAO. E o mais importante, podem participar do sorteio da próxima Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, produzida aí pela Ledger. Super especial, raríssima, não tem mais no mercado dessa aí. E a gente conseguiu garantir algumas pro bloco, né? Eu comprei 5 pro bloco. Então, duas já foram. Essa vai ser a terceira. É a 11ª hardware wallet que a gente sorteia aqui diretamente O para que é os membros do isso? bloco. Um pendrive? Não, não é pendrive. Que mancada, mano. Chamar a Ledger de pendrive é uma heresia. É uma heresia. Vai ser taxado. Tá banido. Palhaçadinha aí que chama de pendrive a Ledger. Tá de brincadeira comigo. A gente já sorteou aqui Ledger, a gente já sorteou Ledger Nano S, Ledger Nano X, Ledger Nano S Plus e Trezor One. A gente já sorteou quatro diferentes hardware wallets aqui no Morning Crypto.
Pode achar, merece, né? Merece. Pendrive, pendrive. Tá de brincadeira, mano. Mas vamos chegar numa KPMG e falar, ô KPMG, você quer treinamento de verdade? Quer aprender de verdade? Patrocina o Morning Crypto. Chega mais aí, chega mais. É 30 milhão? Ô, mano. Vamos conversar, KPMG? Vamos conversar, KPMG? Eu acho que tem conteúdo, cara. Né? Vou usar o bordão aí do WB Swap, WB4. Aqui tem. Aqui tem, né? Aqui tem. Olha lá. Juninho TV foi taxado por 10 segundos. Foi taxado. Foi taxado. Né? O Elon Muskas mandou ali uma pergunta. Ed, em ethernodes.org, conta as estatísticas da mainnet. Se não tiver problema em abrir e interpretar o gráfico que aparece lá, me pareceu pouco distribuído e queria confirmar se é isso mesmo. Já te adianto, Elon Muskas, que a distribuição dos nós no mundo do Ethereum é muito inferior à distribuição de nós no Bitcoin. Vou abrir aqui antes de entrar no próximo tópico, mas eu acho que pode ser interessante a gente bater um papo sobre isso aqui agora. Vamos lá. Tá? A gente já falou, inclusive, sobre alguns números de distribuição, tanto em quantidade de nodes, quanto aqui é por client. Aqui é por tipos de client, né? O principal client nessa tela aqui de cara, o principal client utilizado no Ethereum é o Geth. É esse cara aqui, que tem aí 80% de todas as máquinas. O Open Ethereum é o antigo Parity. É um antigo Parity que sofreu um rebranding aí, principalmente depois da Parity ter tido um probleminha com o smart contract de Multisig dos caras, que fez perder a galera, perder na coisa casa de 60 milhões de dólares. O Beso é o Hyperledger. Beso é muito bom esse cliente aqui. Inclusive, eu uso o Beso pro Ethereum Classic. E outros, né? Tripnode, Neon Node e outros. Erigon. Erigon também a galera fala muito bem desse Erigon aqui, viu? A galera fala muito bem desse cliente. É bem bacana. Por países, né? Ó, cara, basicamente Estados Unidos e um pouquinho na Europa. Sincando, não tem tanto, a diferença não é tão grande. Sistemas operacionais, massivamente Linux, né? Tipos de rede. Essa parte aqui é importante. Essa parte aqui é muito importante. 60, 70% está em empresas de hosting. Menos de 30% está em residências. Por quê? Porque no Ethereum é muito difícil você rodar ele num Raspberry Pi, por exemplo. Ou numa máquina fraquinha. É muito difícil. Muito difícil. Ó, deixa eu filtrar fora as máquinas que não estão sincadas. Vamos ver. Cai ainda mais. Ó. A galera tem os nós em casa, mas não deixa sincado. É máquina que está em IP de home user, mas que não está o tempo todo conectado, né? Mas 70% continua nas empresas de hosting. Ou seja, quem controla a rede, vamos supor que uma Amazon e uma Google acordem um dia, governo americano fale assim. Vamos supor, governo americano fale, ó. Então, Amazon e Google, a gente considera E tem muito crime acontecendo no mundo cripto. Então eu quero que vocês filtrem. Ou que vocês coloquem um traffic shaper. Diminua a velocidade da banda de tráfego para quem utiliza. Tem os nós de Ethereum aí na sua rede. Cara, isso aqui pode trazer um problemão. A gente falar que 70% dos nós, lembra que a rede precisa, para consenso da rede, precisa de 50% mais um. 51%, né? O que o mercado fala 51%, mas é a maioria da rede. 50% mais um. E 70% das máquinas estão em cloud hosting, estão na cloud, estão na, né?
Cara, significa que esses caras. E quantas? A gente viu um relatório esses dias que são três ou quatro as mais utilizadas, que foi aquele relatório que a gente avaliou, comparando, inclusive, a distribuição dos nodes entre Bitcoin e Ethereum, que foi feito pelo governo americano, pelo DARPA. Eles controlam. 70% dos nós estão em empresas de cloud. Eles não trouxeram aqui quais empresas de cloud, né? Mas, muito provavelmente, um Google e um AWS, Google Cloud e AWS, controlam. Tá na mão dos caras, podemos dizer. Duas empresas. Fica ruim, né? Fica bem ruim. Bem ruim. E o Geth, a maior parte dos clientes, 80% dos clientes, utilizam o Geth. O Geth, uma porrada de máquina aqui, ó. Metade das máquinas estão desatualizadas. Olha que horrível, né? Tem máquinas antiguíssimas aqui, ó. 0.8.1, minha nossa, cara, isso é muito antigo. Tem uma porrada de bug. Uma porrada de bug. Aí o cara vê lá qual é a máquina que tá rolando 0.8.1. Vai lá, consegue o IP, invade a máquina e rouba os Satoshis. Rouba os Ethers do cara lá, né? Mas as máquinas, elas têm updates por motivos claros, né? Correção de bug, atualização, tal. Então é muito importante uma máquina que vai intermediar o seu acesso a uma rede para um sistema financeiro. Eu acho muito prudente que essa máquina esteja atualizada com a última versão da rede. É muito prudente que ela esteja atualizada, né? E não tá. Eu não vou ter em mãos aqui para trazer o relatório lá do DARPA. Tô até caçando aqui, ó, o relatório do DARPA para a gente poder ver essa comparação. Tô procurando aqui rapidinho. Se eu achar rápido, é que eu não lembro o dia que eu falei sobre ela. Mas foi esses dias aí, acho que é esse aqui, ó. Acho que encontrei. Esse aqui, ó. Achei. Olha só, Elon Musk, até para complementar o assunto, já que a gente entrou nesse assunto de descentralização, tanto em... outra coisa que eu quero buscar aqui. GitHub.com, acho que é barra... vou procurar no Google. GitHub... Geth. Olha só. Isso, dentro de Ethereum, Go Ethereum. Beleza. Tá aqui, vamos ver o que a gente acha. Tem bastante gente trabalhando nele, hein? Isso aqui eu achei interessante. Teve 786 contributors aqui, ó. 786 pessoas contribuindo com o código. Era isso que eu queria ver. Quantas pessoas? Aqui em Insights, a gente vai ter até mais número. Uns números melhores ainda. Vamos ver. Tem bastante gente. Não tá preso o código em duas pessoas, né? Isso é mega importante. Então você tem aqui. O Pulse vai trazer mais informações. 20 merger pull requests recentemente no último mês. Não, na última semana. Na última semana, ultra ativa. Então, ela tem 80% dos nós, mas tem muita gente trabalhando. Tem muita gente trabalhando, abrindo issue e tal. Então, assim, eu não vejo problema em um único cliente estar num grande número de máquinas, desde que tenham muitas pessoas contribuindo com o código. Vamos ver, code frequency. Essa última semana aqui teve pouquinho, adição. Dependências não. Mas são dependentes aqui de um módulo do AWS. Depois tem que ver direitinho o que, que é, eu não sei. Mas tem, bom, aqui tem todo mundo, né? Não dá pra ver commits, adições de código. Adições de código. Desde 2013. Putz, eu não queria desde 2013. Eu queria ver só no último mês. Será que a gente consegue?
Do dia 27 ao dia 29. Não, é pouco. Vamos pegar, quero... 2022, peraí. Vamos ver aqui. Março a junho, beleza. Vamos lá, de março a junho. Vamos pôr os commits de volta. De março a junho. Oh, eu considero que tem até que bastante gente trabalhando com uma quantidade considerável de código, mas tá muito claro aqui que tem 4 pessoas que é massivo, né? Holyman, o Marius, RJL, Sina. Esses 4 aqui são os que mais mexem. E o resto tem contribuições pontuais, né? Mas, se me parece que esses 4, os 6, esses 2, o Caralab um pouquinho menos, são 12 commits. S7 e V7 são 9 commits. Eu não acho ruim, não, em um mês. Também não é ruim, não. Para um projeto aberto, open source, não acho ruim, não. Tá? Não acho ruim. Mas, Holyman, claramente, 34 commits, está debruçado nesse projeto. Marius, 22 commits, está debruçado no projeto também. E nesses 34 commits, aparentemente foram 123 mil linhas. Bastante coisa, mano. É bastante coisa. É muita coisa. O cara fez muita coisa no código, tá? Fez muita coisa no código. Então, esse Holyman aqui, mas ele é o líder. É o desenvolvedor líder do Geth, tá? Então, não é um problema, como a gente viu no Ethernodes lá. Vamos abrir de novo. Quando a gente abre aqui e vê que o Geth, sozinho, tem 80% de todos os nós, né? 80% de todos os nós, não me parece ser ruim quando a gente olha... Ele, por esse prisma, tem muita gente contribuindo. Eu posso contribuir, você pode contribuir, eu já contribuí, você pode contribuir, né? Então você vai encontrar, você pode fazer. Entrou lá, viu? Cara, pode ser uma vírgula que você viu errada lá. Vai lá e submete para os caras um PR, né? Aqui tinha mais desenvolvimento. A gente tá falando de 2015, do lançamento, né? Ó, o Caralab tá desde aquela época. Não tá tão ativo agora, mas tá lá desde aquela época. Olha esse Obscuring. Foram 5 milhões de linhas de código que o cara contribuiu. Adicionou 5 milhões e excluiu 2 milhões. Mas aqui a gente tá olhando só aqui. Então, beleza, não é um problema, 80%. Desde que a gente olhando pro nível de atividade dentro desse repositório do Geth, ele seja muito ativo. Então, para a gente é ultra importante. E os forks, né? A gente pode olhar aqui. O Geth, ele... Cara, tem muito fork. Muitos clientes de outras redes... Vamos pegar, sei lá, Avalanche. Forkou o Geth. Phantom. Forkou o Geth. Polygon. Forkou o Geth. É porque começa com o Geth. Ele é o principal cliente do Ethereum. E se a gente olhar, pô, mano... Inspirou muita gente. Em muitos projetos. Né? Inspirou muita gente em muitos projetos, em muitos lugares. E tem aí todos os forks que ele já teve. Então, acho que ok. Aqui não é um problema. Onde que eu acho que começa a ser um problema? Né? Comparativamente ao Bitcoin, vamos voltar lá no esquema lá do DARPA. Isso aqui foi, tipo, DARPA é pra vamos... Podemos quase que dizer que é exército americano, tá? Cadê os gráficos? Caramba. Network de Leon Bitcoin. Não era esse aqui? Pô, a gente viu... Distribuição do consenso por nós. Cara, a gente tinha destrinchado aqui. Agora... Achar agora vai ser difícil. Bitcoin consenso. Putz. Eu tô tentando achar. Tô tentando achar aquela informação da descentralização. Quando a gente via as densidades ali, comparando o Bitcoin com o Ether, principalmente. E o fator Nakamoto aí. Ó. O Bitcoin,
Estima-se que tem na casa de 59 mil nodes. Tá? Olha, isso aqui, esse número ele é importante para a gente. Aproximadamente 59 mil nodes, de acordo com esse report. O Ethereum ativos tem na casa de 5 mil nós. Assim, então, comparativamente, é tipo, putz, vamos falar que é quase 10%, cara? É muito pouco, né? A gente comparar com o que eles levantam aqui do Bitcoin. E aí eles levantam que no coeficiente Nakamoto, eles teriam a grande parte das máquinas estariam em 3 ou 4. Tá nesse relatório aqui. Cara, eu não vou conseguir achar agora. Quando eu fiz a live falando do relatório, tava tudo na cabeça naquela data. Lá eu sabia onde estavam as coisas porque eu tinha marcado. Mas agora eu não vou achar. Mas tá aí o relatório de novo para poder comparar. Tá? Ah, cara, não. Distribuição. Vamos ver se aqui nessa parte da distribuição. Se não for aqui, eu vou passar adiante, tá? Se não for aqui, eu vou passar adiante. É onde eles falavam da comparação. A maior parte dos nós que estavam em quatro. Três ou quatro data centers. Centralização da rede. Aqui tá por país. E Tor. Pode ser alguma coisa por aqui. Tô caçando. Não achei, não achei. Não achei. Então, tudo bem. Vou pular, vou pular. Mas, o problema, o maior problema, ele tá nesse gráfico aqui. Não é por país. Por país a gente sabe que a maioria é nos Estados Unidos mesmo, né? Europa tem um monte, mas Estados Unidos. Mas o problema tá maior, me parece que é mais aqui. Não. Tipos de rede. Onde menos de 30% de todas as máquinas estão nas residências. No Bitcoin também é um problema, tá? No Bitcoin também é um problema isso. Também é um problema. Muita gente roda nó na cloud. Mas comparando a quantidade de nós do Bitcoin com a quantidade de nós do Ethereum que as pessoas rodam em casa, que é o desejável, do Bitcoin é infinitamente maior. Infinitamente maior. Nesse relatório aí vocês vão achar esses números. É muito maior. Do que. E o Ethereum, ele tem um problema que, enquanto no Bitcoin, a comunidade inteira luta para você conseguir instalar um nó completo do Bitcoin, inclusive com Lightning Network, em um Raspberry Pi. Olha lá, o Edilson tá usando o Umbrel, ou Umbrel, né? Tá utilizando. Que é super leve. Então você pode ter um nó Bitcoin rodando aí no Umbrel, que roda num Raspberry Pi, que poderia rodar num celular, cara. Né? E vai funcionar de boa para você. E você vai ter todos os serviços lá e vai poder colocar inclusive outros serviços. Vai poder ter Lightning Network, poder ter sua wallet conectando no seu nó, que vai trafegar informações através da Tor, da rede Tor, e por aí vai. Você vai ter isso num Raspberry Pi. No equipamentinho. Agora, para rodar um full node do Ethereum, meu amigo, você tá lascado. Você tá lascado. Só para gerar as DAG. Só para gerar as DAG é mais de 8 GB de RAM. Só para gerar DAG. De HD é uma porrada. Se você quiser um archive node, que são os nós que são mais raros, raríssimos. Archive node no Ethereum. Ó, caiu muito o número de nós aqui, ó. Tá falando 5 mil nós. 5 mil nós. Caiu muito. Já foi 12. Né? Por quê? Porque tá ficando caro manter nó do Ethereum. Tá ficando muito caro. Não dá. E aí, vai cair mais ainda a possibilidade de número de nós no futuro? É ruim demais isso para descentralização da rede,
né, em comparação com o Bitcoin. E aí ainda você não consegue rodar numa máquina simples. Você não consegue rodar um nó do Ethereum bacana num Raspberry Pi. E vai deixar ainda mais de poder rodar pela forma como ele funciona. Ainda mais passando para validadores. Vai ser muito difícil, tá? Vai ser muito difícil. Então vai centralizar ainda mais nas clouds. O que eu vejo como um problema. É um problema seríssimo a descentralização da rede quando a maior parte dos nós estiverem alocadas aí em pequenas, né? Um número muito pequeno de cloud hosting. Você vai ter quem? Você vai ter a AWS, você vai ter o Google Cloud, você vai ter o Azure da Microsoft, aí você vai ter umas IBM da vida, vai ter, sei lá. Cara, vai ter gente. Tenta. Eu não sei, vou falar. Tem Dreamhost ainda? Existe a Dreamhost? Quem lembra da Dreamhost? Quem é cringe vai lembrar da Dreamhost. Deve ter ainda a Dreamhost, né? Você vai rodar numa. Como que era o nome? Não sei o que lá, Ocean. Eu esqueci o nome, cara. Esqueci o nome. Fugiu, fugiu. É cringe, né? Fugiu o nome. Não sei o que lá. DigitalOcean. DigitalOcean. Obrigado, Fábio. Obrigado. Porra, DigitalOcean. Deu maluco. Né? Não, cara. Essas aí são todas pequenas. Todas pequenas. Não, não compara, né? Mas não dá, cara. Vai rodar tudo no AWS e no Google Cloud, meu amigo. Vai centralizar horrores. Aí dá uma dor de barriga. Os caras resolvem fazer um traffic shaping. Igual a galera resolveu fazer com torrent. Se o seu. É, sua hospedagem aí. Sua hospedagem. Se a internet da sua casa perceber que você está usando torrent, ele diminui a velocidade. Chama traffic shaping. Ele vai lá e taxa a velocidade para fazer download de vídeo, por exemplo, por torrent, né? Ele vai lá e te sacaneia. Por quê? Ele está monitorando o tráfego da rede. Ele olhou um tráfego de rede que ele não gosta, não gosta. Ele vai lá e limita. Dá louca nesses caras. E não precisa dar louca nesses caras. Pode ser uma resolução do governo americano. Era ser uma resolução do governo americano. Governo. Que gosta de ferrar tudo no mundo cripto. Se é uma resolução imbecil dos caras lá, ferrou todo mundo. E o consenso da rede? E o consenso da rede? O consenso já vai ficar prejudicado por causa do Proof of Stake. Prejudicado no sentido de concentração, né? Pouquíssimas pessoas vão mandar no protocolo. E aí vai ficar na mão de dois, três data centers? Acabou, meu amigo. Vai ficar muito difícil. Os caras vão ficar no vão ter o controle dessas redes. Eu já ouvi sobre traffic shaping, nunca vi na prática. Você já, né, Dios? Já tive que praticar traffic shaping. Já. Fazendo. Como eu trabalhei muito no corporativo, na parte de segurança da informação, as empresas, o mundo corporativo, eles pedem para limitar. O tráfego de internet de coisas como YouTube, Spotify, online, coisas assim, né? E você tinha que fazer um traffic shaping dentro das redes corporativas. Eu tive que fazer muito traffic shaping, né? Olha lá, ó, o outro aí que curte fazer, né? O Fabilians aí, ó, safado. Mas governo operadoras, ô, Cypherpunk, operadoras no BR? Mas pode ter certeza. Cara, a própria Virtua, né? Net. A própria Net. Olha, elas com toda certeza fazem traffic shaping. Com toda certeza fazem traffic shaping. Por celular, também faz traffic shaping por celular. Para essa, que nem eu tive muito tempo internet só usando pelo celular em casa. Né? Não, eu não queria pagar uma internet fixa, usava, eu tinha um plano mais legal no celular e usava o celular para tudo. Cara, assim, com toda certeza, ele não proíbe você de acessar, mas a velocidade do acesso é degradada para Netflix, Crunchyroll, serviços de streaming, torrents, é degradada
absurdamente. Starlink vai resolver. Tomara, Elon Moscas. Tomara, Elon Moscas. Faça o link das estrelas funcionar, mano. Tá na tua mão, meu amigo. Tá na tua mão. Esperamos que você resolva isso aí, mano. Ô, Junice, o cara falando que não fazem há muito tempo, eu duvido. Eu duvido, é coisa que a gente não tem nem como... Aliás, a gente só tem como saber quando a gente roteia por fora da rede dos caras, por redes dedicadas, para ver... porque para detectar o traffic shaping não é fácil. Você tem que... Putz, você tem que traçar as rotas, tem que contabilizar a quantidade de rotas, você tem que conseguir mensurar a velocidade do ping entre cada, cada ponto da rede, né? Entre cada ponto por onde ela passa no trace route. E aí você tem que conseguir mensurar isso comparando com uma rede em paralelo. Aí você detecta. Assim, não é que é difícil, é trabalhoso o processo. Mas dá pra detectar, sim. Eu não compro essa de que as operadoras não fazem traffic shaping. Eu não compro. Ah, quer ver um exemplo de traffic shaping que elas fazem? Quer ver um exemplo? Exemplo, aqui, ó. Essa é claríssima. Quem tem operadora de celular que dá o WhatsApp de graça e... Facebook e Instagram de graça no pacote da internet. O resto computa. Só isso é traffic shaping. Só isso é traffic shaping. Se você tem uma operadora de celular que te deu de graça pacote de dados para Facebook, WhatsApp e algum tipo de música, isso é traffic shaping. Tá? Isso aí já é traffic shaping. Ah, isso é traffic shaping. Então tá aí um exemplo. Ó, a Vivo me deu free a Amazon Prime. Exatamente, os caras fazem a parceria lá. Ela te dá free a parada pra você acessar. E o resto você paga uma fortuna pra assistir, ouvir, acessar e tal. Por que a operadora faria isso? Dani, eles fazem porque... Principalmente durante o momento de Covid e tal, as pessoas estão usando cada vez mais, estão assistindo cada vez mais coisas por streaming, ouvindo cada vez mais coisas por streaming. Eu ainda baixo as coisas do Spotify. Eu sou trouxa, né? Mó galera, não baixa. Mas eu vou lá, todos os álbuns que eu gosto de escutar, eu vou lá, clico em fazer download. Faço download para não ficar ocupando minha banda de internet quando eu tô escutando os meus áudios aqui. Quero escutar minhas músicas de otaku sem precisar ficar ocupando a internet. Então eu faço download. Tem uma galera que não faz. Galera nas empresas, tá cada um da empresa escutando e consumindo banda. Então o que acontece para as empresas de internet? O uso de banda de internet subiu absurdamente. Absurdamente. Então, o que que elas fazem? Elas taxam justamente para te obrigar a pagar. Para te obrigar a pagar. Por isso que a Telecom é traffic shaping. Ela não está degradando o sinal em alguns casos, mas ela está fazendo você pagar. Eu nunca estudei os pacotes de torrent. Será que eles conseguem fazer um deep packet inspection para saber o que fazer o shaping? @edostv? Faz, Cypherpunk, não é difícil, não é difícil. Eu fui uma das primeiras pessoas no mundo, na época. Ó, você deve lembrar, não sei se lembra, o Skype, ele era meio peer-to-peer e era muito difícil das empresas bloquearem o Skype. E aí as empresas queriam bloquear o Skype porque a galera tava usando como Messenger para vazar informação das empresas ou conversar por áudio e tal. E na época que o Skype foi lançado, o tráfego de internet, mesmo corporativo, era muito caro. Então, putz, mano, a galera começava a trocar ideia por Skype, caía e... Meu, ninguém conseguia usar a internet das empresas, né? Então, como que eu fiz na época? Tanto para torrent, como para o Skype. Todo protocolo, quando ele vai iniciar uma comunicação,
existe um pacotinho de acknowledgement, que é um pacote para dizer oi sumida. É isso que o pacote fala. Aí vem um pacote, pode ser que venha um pacote de resposta, tipo oi. E aí você estabelece aquela comunicação, tipo, mandei um sinal que eu quero bater papo. Tive o sinal de resposta que quer bater papo comigo. E aí você estabelece a comunicação e começa a comunicar. Os protocolos, eles têm assinaturas. Então você já manja, pacote SIM, pacote ECK, né? Beleza. Esses pacotes, eles são muito claros, porque eles têm dentro deles o desenho da comunicação para cada tipo de protocolo. Então você mapeia um espectro desses pacotes. Não é feito por IP o bloqueio, ele é feito em nível de pacote. Então você lê, o Fábio colocou, é a assinatura, né? Você lê o conteúdo do pacote, você encontra os padrões de assinatura desses pacotes internamente, aí você vai no IDS e registra a assinatura. Então, desses pacotes, desses grupos de pacotes. Então eu fiz, putz, cara, tô falando aqui início dos anos 2000. Para antes ainda se bobear, né? Pro Skype e pra Torrent. E era um baita, dá muito trabalho. Mas não é impossível. Hoje tá tudo pronto. Você pega lá, cara, você pega nos IDS lá, eles já sabem como fazer tudo. Pra tudo que é protocolo, né? E, então, você lê o pacotinho e faz. Então, o mesmo Torrent é super fácil. Assim, pro cara que é técnico e tal e quiser realmente bloquear um protocolo específico, um cliente específico tal, você vai e bloqueia. Ou limita pela rede. Né? Porque aí você faz as regras, as ACLs lá no seu firewall. Assim que ele detectar o pacote com a assinatura X ou Y, ele vai e altera as regras de configuração do firewall para lidar com esse pacote específico. Então você vai ou limitar o quanto ele vai poder, o volume desses pacotes trafegando na rede, ou você vai bloquear de vez e dropar eles. Mesmo em tempo de HTTPS, DNS over TLS. Sim, sem dúvida. Sem dúvida, porque o HTTP, o DNS over TLS, ele, no final das contas, é só a pesquisa do IP que não vai ser bloqueada. Porque o que muitas empresas fazem? Elas fazem o bloqueio do DNS para pesquisa, aí o DNS não consegue... Você não consegue fazer uma comunicação com o DNS porque isso é bloqueado. O DNS ele só converte o nome para IP. Você faz essa você faz esse bloqueio antes em nível de pacote mesmo, mapeando o pacote, os pacotes. E aí mesmo o pacote tendo um conteúdo criptografado, ele precisa o pacote ECK. Principalmente o ECK e os primeiros pacotes de comunicação, ele precisa avisar que, oi, sumida, sou eu. Esse cara, o conteúdo pode ser criptografado, mas esses caras, do início da comunicação, se você conseguir identificar e dropar eles, você separa esse cara. Antes. A gente protegeu um monte de rede com o mesmo método, Ninda, Netsky. Lembro, fomos os primeiros, eu lembro. Fomos os primeiros a usar Snort no Brasil, fomos literalmente os primeiros a usar. Quando os caras trouxeram a parceria do Snort pro Brasil, a gente já usava Snort, ó. Uma cacetada de tempo. O jeito é fazer encapsulação de que protocolo, então? É VPN. VPN, Cypherpunk. É Tor na cabeça. É Tor na cabeça, tá? É aí que você vai conseguir fazer. Tem que ser... tem que encapsular a passagem do pacote. Tem que encapsular. Se você não encapsular, quem tiver de fora pega. Nem que seja um DSSH. Concordo plenamente. Nem que seja fazer uma VPN over SSH. Né? Aí, ó. Vai funcionar maravilhosamente bem. Supimpa. Será que a gente tá falando de cringe? Supimpa, né? Vamos voltar aqui pro nosso conteúdo aqui, que tem coisas interessantes aqui também pra gente falar
Na nossa de cripto, vamos, não, apesar que estávamos falando de coisas aqui do universo cripto, segurança da informação aqui está dentro da nossa área, né? Não fugimos do tópico da, né, da live. Mas tem umas coisas que eu queria compartilhar com vocês aqui, ó. Quero falar de Axie Infinity. Axie Infinity trouxe de volta aquela bridge que foi hackeada em 622 milhões de dólares. A Ronin Bridge está de pé. Os caras redesenvolveram a bridge inteira, colocaram controle de acesso, limitação, puseram circuit breaker, né? Tipo, ah, tá acontecendo um volume tal, trava. Cara, isso aqui os caras deram um jeito, subiram de volta. Esperamos que não aconteça. Ninguém quer perder. Ninguém quer que esse tipo de hack aconteça na rede, né? Num protocolo, seja ele qual for. 622 milhões é muito dinheiro. É um baita de um problema. Então, está de volta, está de volta. Será que as pessoas vão ganhar confiança nos Axies novamente? Como será que vai acontecer a variação desses Axies? Vamos fazer as apostas para os Axies. Eu vou abrir para Axie no final da live, tá? No final da live eu vou abrir para Axie. Só não abro agora porque ainda tem que abrir a aposta da corrida de cavalinho. Mas talvez esteja resolvido. Talvez esteja resolvido. Então, notícias boas para quem curte o mundo dos Axie Infinities. Uma notícia boa para o ecossistema, que a bridge aí volta ao ar. Ronin Bridge está aberta, os fundos estão lá funcionando, tá funcionando tudo direitinho, tá? Então tá aí. Cypherpunk mandou ali, ó, os chineses são bravos nisso, eles disfarçam tráfego por protocolos como se fosse um website qualquer. Fato. Os caras são ótimos em disfarçar tráfego, principalmente por causa do grande firewall chinês e o grande canhão chinês, né? Porque os caras têm o GFW, né? É o grande firewall chinês aí. Os caras têm que dar um jeito de disfarçar o tráfego. Os caras não podem abrir um Tor. Abrir Tor também, os caras já bloqueiam a comunicação, o estabelecimento da comunicação na rede Tor, na VPN. Os caras disfarçam de qualquer jeito, cara. E depois eles encapsulam, né? Eles vão disfarçando, disfarçando, encapsulam e aí pra não pegar mais. Isso é real, Cypherpunk. O Afonso Neto mandou ali: Michael Saylor acabou de twittar sobre a compra de mais 480 bitcoins por cerca de 10 milhões de dólares. O cara não para de acumular. Pois é, os acumuladores estão acumulando. Os acumuladores estão acumulando. E eu tô falando aqui todos os dias aqui pra galera na live: não deixe de comprar seus satoshizinhos quando o Bitcoin tá em desconto. Tem um monte de gente chorando. Acumula mais uns satoshizinhos aí, cara. Põe esse satoshizinho no bolso aí, pega aí, guarda, vai guardando, vai guardando. Daqui a um tempo, você vai ver a diferença. Só vai guardando, né? Aliás, pô, eu não lembro quem foi que. Eu não sei quem foi, porque na verdade também não importa. Fez a sugestão lá de cortes pro Morning Crypto, uma sugestão de corte lá daquele bate-papo com o Rossello. Eu fiz o corte e já fiz o pagamento do Satoshis. Então, lembrando também aqui, ó, mais um recado aqui para quem está assistindo a live: se você tiver uma sugestão de corte, sugestão, não estou falando para você fazer o corte, mandar o vídeo pronto, nada disso. Quer fazer uma sugestão de corte? A live paga. Paga em Satoshis, tá? O equivalente a R$ 1 em Satoshis. Olha a diferença. Nos primeiros cortes, eu estava pagando 400 satoshis por corte, que dava R$ 1, né? Quando eu comecei com essa história. Ontem, quando eu fiz o pagamento do satoshis, eu paguei mais de 900 satoshis por real. Assim, só tô querendo dizer que quem quiser ganhar um troquinho, um café, só por fazer uma sugestão, falar: nossa, esse ponto aqui é legal, podia ter um corte. É só entrar na planilha. Existe uma planilha, exclamação cortes. Exclamação cortes aí no chat. Mandou uma exclamação cortes. O chat vai te passar
o link do canal de cortes, vai te passar um formulário para você fazer a sugestão de cortes e uma planilha para você acompanhar se o seu corte foi aceito, não foi aceito e se foi aceito e pago. Vou abrir aqui para compartilhar com você. Então, assim, eu não quero saber quem sugeriu. Apesar que tem uma boa alma, e eu fico super agradecido por quem fez isso, mas eu falo para não fazer, tá? Colocaram aqui, ó, não fui eu que fiz essas sugestões. Foi algum membro do bloco. E aí, carinhosamente, a pessoa falou, não, nem precisa me mandar o Satoshis. É, fica para você, Ed. E aí colocou meu endereço da minha gamertag aqui. Eu já fico super agradecido, mas não precisa. Pode colocar a sua gamertag, que eu faço toda a questão de mandar os satoshizinhos aí para quem fez a sugestão. Então essa aqui, por exemplo, que o... Eu não sei quem é, mas é o 21ce@zbd.gg. Para mim, pouco importa. Já fiz ontem também o corte que ele sugeriu. Tá, a sugestão de corte é tipo... Ó, momento do início, momento do final, um título, descrição e tags. É só isso. Só isso. E coloca sua gamer tag. Tá, então foi aceita e já foi paga, já foi enviada. Tá, já foi enviada. Ó, o Petri tinha mandado, o Hiramuki tinha mandado, o Mythallegory tinha mandado. A galera que mandou aí, cara, eu faço super questão. Ah, viu um corte legal do Morning Crypto? Entra na... Tá aqui, ó, o formulário. Tá aí no link também, exclamação cortes. Cortes do Morning Crypto. Ele vai pedir o link do vídeo do YouTube, o início do corte, o fim do corte. Essa aqui você não tá implementado ainda, tanto faz marcar podcast sim ou não. É porque futuramente o Marcelo vai mandar o podcast também. Vai fazer o corte, vai fazer o podcast. Ô, Fábio, obrigado pelos 100 reais, cara. A orelha do bloco logo de manhã. Valeu, valeu pela força. Obrigado, obrigado pelo donate. Brigadão mesmo, de coração. E aí você vai mandar um título, descrição, tags e a sua Lightning Address, tá? É, eu tô fazendo, tipo, cara, é uma recompensa. É um real por sugestão de corte. R$1 por sugestão de corte. Porque é só sugestão, né? É R$1, mas é alguma coisa, né? É um satoshizinho. Mandei ontem lá mais de 950 satoshis. Eu acho que foi isso, acho que foi 953 satoshis que eu mandei lá pela sugestão. E tem também a planilha aí de contas aí, prestando contas. Então, cara, mandou a sugestão, é que eu só vi ontem. Eu tinha mandado dia 10, desculpa aí. Mas, beleza. Vi lá, foi até melhor, né? Porque eu mandei mais satoshis agora. Melhor que dia 10, o Bitcoin tava mais alto. Então, como o Bitcoin tá em desconto, R$1 em satoshi tá dando satoshi pra caramba. Tá dando quase 1000 satoshis, cara. Quase 1000 satoshis. Então, a ideia é incentivar e usar o próprio Bitcoin como incentivo. É satoshi, é Bitcoin, tá? Tá aí. Aí eu seleciono, mando pro Marcelo e mando o Marcelo cortar. Pirâmide de cortes. Que pirâmide? Não tem refer, não tem nada. É só... Tô pagando. Eu acho justo dar uma recompensa aí pra quem sugerir um corte legal aí pro Morning Crypto. Aí é só mandar. Tá banido, Paulo Varasquim. Tá banido. Tá? Mas tá aí, então. Fica aí a dica para todos, exclamação cortes no chat. Você tem aí o canal de cortes, você tem o link para este formulário e a planilha de prestação de contas. A planilha de prestação de contas aí, ao vivo, transparente e mostrando aqui se foi aceito e se eu paguei, tá? Se foi aceito e se eu paguei. E aí... A pessoa vai receber diretamente na sua wallet Lightning Network através do seu Lightning Address, que no caso da Zibre é a Gamertag. Mas pode ser outra, não tem problema, tá? Desde que seja um Lightning Address. O Cromler, tô tentando entender onde tá a pegadinha do esquema. Então, é que, cara, não tem, né? Não tem pegadinha. O pagamento não é com token,
Não é com investimento, não é nada. Eu tô pagando com Bitcoin a força que o bloco tá dando. Então é um reconhecimento pelo apoio. Tipo, ah, viu um negócio legal que pode virar um ponto de corte? Sugeriu, pode ser que ganhe, né? Podia pagar em Shiba. Não, não. Pô, eu gosto do chat, cara. Eu gosto da galera do bloco. Não quero mal dessa galera, não. Seria bom ter uma URL de cortes para ajudar a encontrar um assunto. Pois é. Pois é. É, Manuel Belém, o bot, o Marcelo, tem duas coisas que estão na. Até para atualizar aqui, tem duas coisas que faltam fazer para o Marcelo. Eu não tive tempo de fazer. Tá? Uma delas é criar um buscador de temas. Então, o Marcelo vai baixar. Quando ele baixar o vídeo do YouTube, eu quero que ele separe a transcrição do áudio desse vídeo e alimente um banco de dados, tipo um Google da vida, para você poder fazer uma busca sobre o termo e cair, não só o título, eu quero a transcrição do que eu falei. E aí você vai poder encontrar os Segunda vídeos coisa que pelo que eu falta no falei. Marcelo, pernas. Não, não precisa de perna, Marcelo. Não precisa de perna. Já tem braço, né? Ele tem braço para ficar cortando. Já tá bom já. Não precisa de perna. Senão ele vai embora. Se pôr perna no Marcelo, vai embora ou eu perco o Marcelo. Então, Marcelo sem perna tá bom. Deixa ele com braço. Perna, por enquanto, não precisa. Tá? Deixa ele com braço. Então, duas coisas que estão na minha lista aqui. É assim que ele baixa o vídeo, ele tira a Sem pernas, a Dani transcrição do disse que áudio. é ruim. Sem pernas, a Dani disse que é ruim. Ah, mas aí tem que acostumar com ele sem perna mesmo, pô. Não tem. Vou ficar discriminando o coitado do Marcelo porque não tem perna? Coisa feia, né? Acho que o amor tem que aceitar a pessoa como ela é. Hoje ela não tem perna, né? Aceita o Marcelo sem perna. Se é amor mesmo, é com o Marcelo sem perna. Voltando. Então, o Marcelo, ele vai baixar a transcrição. E aí vocês vão poder fazer busca não só pelo título, mas pelo conteúdo. E aí a minha ideia é que quando ele baixar a transcrição, tem o timestamp. Então, quando você fizer a busca e o Marcelo, né? Quem falar, olha, esse texto o Ed falou aqui nesse minuto, vai ter o timestamp que você vai clicar no timestamp e ele vai abrir o vídeo no YouTube. No momento exato da fala. Essa é uma meta para o Marcelo, tá? É conseguir trazer a transcrição com o timestamp. Na hora que você fizer a busca pela minha fala. Ah, quando que o Ed falou de Axie Infinity? Né? Dos Axies. Ah, cara, você digitou lá. Vai falar, ó, falou Axie Infinity nesse vídeo, nesse vídeo, nesse vídeo, nesse tempo. Você vai clicar no momento, ele vai abrir o vídeo no YouTube já no ponto. Então, essa é uma das metas, tá? A segunda meta, gerar o podcast. Então, no momento que ele faz o corte do vídeo, ele traz o vídeo, faz o corte do vídeo, ele já sobe para o Spotify o áudio em formato de podcast e já deixa o podcast do negócio pronto, disponível. E já o Marcelo está pedindo aumento, né? É, então esse é um problema. Esse é um problema. Mas eu vou ter uma. Aí é uma conversa que eu vou ter com o Marcelo. É isso eu me acerto com ele. Me acerto com ele. Se o Marcelo pedir aumento, ele vai ser demitido. Né? É só perguntar pro Elber. Tem o Elber. Tem o Elber também, né? Falou, pra quê? Pra que sistema de busca? Tem o Elber, né? Né? Qualquer coisa também tem o Elber. Se tiver na dúvida, Manoel Belém, pode perguntar pro Elber que ele encontra aqui esse cara, mano. Ele faz magia aí. Né? E então, quando o Marcelo baixa o vídeo, faz o corte e ele vai subir o corte pro Não é YouTube de magia, é corte, tecnologia. né? Cerquilha Freebots. Freebots, deixa os bots, né? Ele vai também subir o podcast. E aí eu quero que ele já suba o podcast todo direitinho também, já cortado, editado, igual estão os vídeos aí no canal de cortes. Tá, deixa eu até pegar o canal de cortes aqui, só para quem tem dúvida.
Ó. Deixa eu abrir aqui, ó. Canal de cortes. Mandei uma exclamação cortes aí. Ó, então o último, ó. Em segundos, compra stablecoin. Olha só como o Marcelo trampa direitinho, ó. Agora, todo mundo... Ó, peraí. Agora vamos deixar todo mundo alucinado com a versão que já tá no ar. Aí as pessoas têm que entrar na minha rede social, porque tá em fase de teste, não tá tão público ainda. Em breve, a gente fez nos cinemas, a gente tem Marcelo Mão de Tesoura. Se você entrar no seu banco e fazer um Pix para o nosso, a nossa chave aleatória, tá. E no campo de mensagem do Pix, você coloca a sua carteira de Tether. Em 10 segundos, cara, você olha só, ele corta os áudios direitinho, deixa o vídeo já com o áudio todo editado. Deixa eu explicar de novo, porque o negócio é assim, para eu poder explicar... O Marcelo tá trabalhando direitinho, eu fiz os ajustes do Marcelo nesse final de semana. Então o Marcelo tá cortando até melhor agora, né? Tive um bate-papo com o Marcelo, aí ele fez os cortes, ficou melhor ainda. Então tá aí, isso, o ideal é que isso aí suba pro podcast. Esse áudio desse vídeo cortado suba pro podcast direitinho, cortado, bonitinho e tal. A gente vai chegar lá. Vamos chegar lá, tá? Vamos chegar lá. Mas tem que fazer com calma porque eu preciso de tempo para conseguir terminar essas coisas do Marcelo aí que, putz, cara, tem dois ads na tela. É, tem um que tá congelado, né? Deixa eu poupar vocês aqui. Beleza? Então tá aí. Pagamentos em Bitcoin para quem sugerir pontos de corte para o Morning Crypto. Estejam avisados. Quem colaborar, um dia o Ed vai dar uma palestra e vai vender como automatizar a vida de um influencer. Pois é. Né? Aí eu vou lá e faço uma palestra todinha com inteligência artificial, toda automatizada também. E ela, inclusive, vai entrar na hora certa. Né? Não precisa nem estar lá. Eu fico só de fora. Eu volto no final da palestra só para responder as perguntas. Quem te ajudou a fazer tudo isso? Falar, meus bots aí, mano. Não, são meus bots. Né? Pois é. Vamos voltar então para os X-Infinites aqui. Ronin Bridge no ar. Agora vamos para uma segunda parte aqui, ó. Para quem, né, passando, falamos aqui dos cortes. Falamos da Ronin Bridge, X-Infinites, a galera tá feliz aí com os X-Infinites. Vamos falar aqui de treta. Alguém passou ali atrás. Foi a produção. Foi a produção. Olha só. Roger Ver. Mano, essa aqui foi muito foda ontem. Muito, muito, muito treta. Treta. Quem acompanhou o Discord? O desenrolar da treta. Bom, a gente tinha visto a CoinFlex suspendendo os saques. CoinFlex suspendeu os saques essa semana. Aí falamos disso. Aí falamos ontem rapidamente que a CoinFlex está emitindo um token no valor total da dívida porque eles tomaram uma tungada. Disseram aí que uma pessoa muito influente do mercado tomou um empréstimo sem garantia, sem collateral, de 47 milhões de dólares e perdeu. Provavelmente abriu um long. Agora imaginamos que tenha sido no BCH, né? Então, na nota deles, sem citar nomes, começou a treta, deixa eu pegar onde que tem uma treta melhor aqui, ó. Cadê o tweet do Roger Ver, caramba? Tá aqui, ó. Então falamos ontem da CoinFlex. Primeiro, suspendeu os saques. Segundo, saiu uma nota que os caras estão emitindo um token para representar a dívida no valor de 47 milhões de uma tungada que eles levaram de um dos seus clientes, que é uma pessoa muito importante e influente e muito rica. Os caras deram um empréstimo pro cara, deixaram o cara abrir, se alavancar sem
as devidas garantias, sem o collateral. O cara perdeu, não pagou, a plataforma, para não quebrar, estaria emitindo esse token e prometendo que esse token pagaria 20% ao ano para quem pegasse o token. Né? 20% ao ano. Até aí, tudo bem. Aí, de repente, vem um tweet do Roger Ver falando: olha, recentemente alguns rumores estão espalhando aí rumores de que eu dei um default aí, não paguei, tô devendo, não paguei. Mas esses rumores são falsos. Eu não só não tenho dívida, como eles me devem. Então eu quero o retorno da minha grana aí. Beleza. Aí o Fat Man, ele foi embaixo e escreveu um seguinte tweet respondendo ao Roger Ver. Nesse tweet do Roger Ver aqui. Vamos ver o que ele respondeu. Cadê o tweet do cara? Pô, sumiu o tweet do Fatman, cara. Bom, o tweet do Fatman, ele fala o seguinte: olha, que estava aqui. Oh, sem meme, estava aqui o tweet do Fatman. Ah, tá aqui. Aqui, ó, o tweet do Fatman. Ele falou: ó, eu ouvi falar que você está planejando processar eles. Com base no quê? Como que eles te devem dinheiro? E por que você acha que eles devem você se você tá 47 milhões negativo de uma posição longa? Eu olhei esses 47 milhões, eu falei: mas peraí, quem acabou de lançar e emitir 47 milhões foram esses caras no paper deles. Eles eram um paper aí de salvamento aí da exchange. Aí eu peguei, fui lá no Discord, postei e falei: nossa, galera, se isso aqui se consolidar, a coisa tá feia. Roger Ver aí, Roger Ver, mano, devendo 47 milhões, tá uma tungada de 47 milhões aí, porque teria aberto um long no BCH. Pior, a plataforma emprestou pro cara 47 milhões sem garantia? Cara, o banco não me empresta 3 mil real, cara. Só que eu não tenho dinheiro. Os caras vão emprestar 47 milhões sem garantia. Meu Deus! O que é isso? É KPMG com 30 milhões para um lado, para fazer, ensinar os funcionários sobre Web3. É Roger Ver perdendo 47 milhões que pegou emprestado numa plataforma e não tinha garantia na plataforma. Quebrou a plataforma. Cadê? Tem o comentário do Loop, né? Deixa eu achar aqui. Eita, peraí. Vamos achar o comentário de Jameson Loop. Você esqueceu de formatar o seu copy pasta. Nossa, zoou, cara. Porque provavelmente isso foi escrito por um advogado. E mandou. Pode ser que tenha escrito, sei lá, um advogado mandou no e-mail. Aí quebrou. Quebrou tudo, ele foi lá, só copiou e colou, né? Isso aqui é copy pasta. O Jameson Loop foi cirúrgico, cara. Tirou, ainda zoou o cara. Você esqueceu, porque isso aqui ele copiou e colou de algum lugar. Porque quem escreve o bagulho e vai dando enter? Não é, isso aqui escreveram pra ele, mandou, aí reformatou no celular, ele foi lá, copiou e colou. E aí veio tudo quebrado. Né, foi. Quem é Roger Ver? Olha o Cypher Roller aí de meme com o Roger Ver. Que mancado, né? Mancado. Ácido, né, Cypherpunk? Ácido. Foi. Trollou o Roger Ver aí. E quem perde é a plataforma, né? Game over pra plataforma, André Julião. Mercado não regulado, quem perde é a plataforma. Se a plataforma não conseguir o resgate, não conseguir encontrar compradores para essa dívida aqui, que aí o Fat Man vazou tudo, né? Isso aqui é uma página do paper dos caras, eu publiquei inclusive no Discord, lá em notícias, vocês vão achar o link pro paper, tá? Para esse paper. Tá aqui, ó.
os 47 milhões. E ele fala que o usuário que perdeu aí é um cara que é um usuário de longo tempo aí, de muito tempo, da CoinFlex. Eu, particularmente, primeira vez que eu ouço falar de CoinFlex na minha vida, tá? E o cara não foi liquidado, porque é um acordo especial, tá? Não tinha garantia. Não tinha garantia. E aí, pra não fechar a parada, os caras fizeram esse plano de recuperação. Esse plano de recuperação aí... E falando, quem pode adquirir aí esse plano de recuperação, né? Vai pagar 20% ao ano, o cara tem que ter um income de pelo menos 200 mil dólares, tem que ter ativos em 1 milhão de dólares e tal. E não pode ser residente dos Estados Unidos. Fizeram uma historinha aí. Né? Cara, que coisa. Que coisa. E aí, depois desse tweet do Roger Ver, depois desse tweet do Roger Ver, veio o CEO da CoinFlex. Os caras não fazem um artigo tudo na ordem, né, mano? Fica tudo fora de ordem o artigo. Não tá na ordem cronológica da parada. Tá do final pro começo. E aí, em resposta ao Roger Ver, veio o tweet que eu também postei lá no Discord pra vocês. Falei, ó, tá aqui, tá, é verdade a parada. Ele falando aqui, ó, o Roger Ver deve à CoinFlex 47 milhões de USDC. A gente escreveu um contrato onde ele se obriga pessoalmente, né, a garantir qualquer negative equity, qualquer valor negativo que ele tenha na conta da CoinFlex. E pôr grana aí pros seus margens aí regularmente, ou seja, tá pra tomar margem. Vai lá e completa. Ah, vai tomar margem. Vai lá e completa. Tem que aumentar, né? A margem do margem, né? Então ele falou que ele foi da default. Tomou. Foi liquidado em 47 milhões. E que deve isso. E que, cara, a empresa não deve nada pra ele. E que ele deve a grana. Ó, ele falou, a CoinFlex categoricamente nega que tenha qualquer dívida que deva qualquer coisa a ele. A afirmação que ele fez é falsa. Cara, isso aqui vai dar muito, muito barulho no ecossistema ainda, cara. O Cypherpunk, quem é que ainda usa essa exchange com essa reputação? Mas normalmente margem só faz quando a conta já tem o collateral. Essa exchange vacilou demais. Pois é, eu concordo contigo, Cypherpunk. O André Julião colocou ali, ó, meu advogado sempre fala. Você pode escrever tudo o que você quiser no papel. Agora, a validade do papel, você vai discutir na justiça. André Julião, concordo contigo em gênero número e grau. Eu já vi startup que teve o investimento pago depositado na conta em banco e a parada foi desfeita. Então muita gente fala assim, olha, o contrato só tem validade com o dinheiro na conta. Não, eu já vi caso, eu e a Miriam presenciamos caso de startup com dinheiro em conta, o negócio foi desfeito. Assim, o que tá no papel, sinceramente, não vale nada. Nada. Os advogados vão fazer valer o que eles quiserem. Aliás, os advogados que receberem melhor para isso, os mais bem pagos, farão melhor trabalho. Né? O Elon Musk, esse Roger Ver tá sempre envolvido em polêmicas. Pois é, eu também acho ele super falastrão, ainda mais com as histórias depois do BCH. Uma coisa a gente tem que considerar que é verdade. O Roger Ver teve um papel crucial na evangelização sobre o Bitcoin, principalmente nos primeiros anos. Depois, quando veio em 2017 a briga dos Big Blockers, e ele é um Big Blocker, ele tomou um rumo muito estranho. Primeiro com o fork e depois o que ele aprontou pra cima do Bitcoin junto com o Jihan Wu. Cara, o que esses caras fizeram é indesculpável em 2017. Né?
E putz, mano, falar o quê? E agora fica com essa. E agora, Roger Ver, com toda a grana que o cara tem, ele me dá um default de 47 milhões e a exchange vai pro espaço por causa disso? Aí, meu amigo, é demais, né? Porque ele, eu definitivamente não acredito que 47 milhões é suficiente para quebrar um Roger Ver da vida. Mas para exchange ter que emitir um título de dívida tokenizado à la Bitfinex, à la Atlas Quantum, né? É, de 47 milhões para poder ter um plano para voltar a funcionar, porque teve que suspender os saques, tudo quebrou a exchange. Quebrou a exchange, né? É, pior que ele só o fake Toshi. Eu acho que tá bem ali, né? Pior que ele só o fake Toshi, porque o fake Toshi conseguiu fazer um fork do Bitcoin Cash, que é pior que o Bitcoin Cash, né, cara? Nossa, mano, é, eu acho que o fake Toshi ainda ganha nessa, que ele conseguiu ainda meter um fork no. Ele conseguiu brigar com o Roger Ver e fazer um fork que é pior que o, né, teu Bitcoin Cash. É, cara, esse nosso mercado é bizarro, mano. É bizarro. É bizarro. Bullshit's Vision. Pois é, pois é. E por aí vai, né, mano? Aff. Mas eu não esperava. Eu não esperava. Primeira coisa que o cara fala. Assim, eu achei até que eles foram. Por parte da Exchange. Os caras da Exchange, eles foram. Assim. Vou usar a palavra corretos. Desconsiderando, eu peço para vocês que estão assistindo o chat, desconsidera a parte do correto é fazer um empréstimo de 47 milhões sem collateral. Abstrai essa parte, isso aí já é bizarro o suficiente, né? Mas eu acho que apesar da cagada de terem feito o um empréstimo pro cara sem collateral de 47 milhões, aí eu acho que eles emitiram uma nota, assumiram a dívida, assumiram que quebraram. Tentaram um plano bizarríssimo, que é emitir um token para recuperação, à la Bitfinex, à la Atlas Quantum, né? Bizarríssimo o plano de recuperação dos caras. Mas eles pouparam o nome do Roger Ver a todo momento. Até que o Roger Ver veio a público falar. Não falou o nome da Exchange, mas soltou o verbo. Aí o Fatman. Que tá aí em todas agora. O cara sabe tudo de tudo. Cara, ele tem informante em todas as exchanges. Esse maluco, ele. Quem é esse cara, mano? Assim, melhor que ele preserve a sua anonimidade e continue trazendo informações aí do submundo das exchanges, porque o cara tem contato em todas as exchanges, cara. O cara tem informação interna de tudo que é canto do mercado. É melhor que não saibamos a sua identidade para que ele continue trazendo informações aí, fazendo exposed, né? Porque tem outras. A hora que ele abusar e fizer merda, ele vai perder credibilidade e vai virar meme. Mas até o momento, esse cara ele tá em todas. Esse cara tá em todas e tá sendo certeiro, né? Então fique aí sendo certeiro. Continua aí sendo certeiro. Mas eu não esperava que fosse Roger Ver, de verdade. Eu acho que, para mim, essa foi a grande surpresa do dia. Grande surpresa do dia. Não esperava. Aí, ó. Vamos dar um pulo aqui. Tem alguns outros tópicos aqui. Tô só passando um pouquinho para frente aqui. Ó, isso aqui vai deixar. Nossa, o chat vai à loucura, cara. O chat vai à loucura. O chat vai à loucura. Mano, a Coindesk me lança um post. Eu tive que trazer para vocês de presente porque eu sei que é alastro. É alastro. Mas a gente tinha falado disso ontem e antes de ontem, né? As meme coins ganham holofotes novamente porque esse mercado é insano. O mercado começou a ganhar ares de estabilidade. Vou falar ares de estabilidade, porque a gente nunca sabe o dia de amanhã. Ares de estabilidade.
a galera começa a querer perder seus dinheiros em Dogecoin e Shiba de novo. Cara, vocês não aprendem nunca? Pô, cara, vocês não aprendem? Vocês não tomam jeito mesmo? Vocês não tomam vergonha na cara? O mercado começa a dar uma melhoradinha com Bitcoin, com desconto, Bitcoin com desconto. Vocês vão lá e me metem e enchem o bolso de Doge e Shiba? Ô, chat. Porra, chat. Às vezes eu falo que eu tenho orgulho do chat, mas eu vejo umas coisas assim. Eu falo, cara, isso aqui é o chat que tá fazendo, cara. Que mané Shiba neles, cara. Tá banido, ô Kiko. Que porra é essa, mano? Vocês têm que tomar vergonha na cara. Bitcoin desconto. Vai comprar Shiba, mano. Vai comprar Doge. Vocês estão de brincadeira comigo. Vocês estão de brincadeira comigo, chat. Adoro o setor de raças de cachorros. De cachorros, né? Shiba to the moon. Vocês estão de brincadeira, cara. É sério. Eu vi esse post aqui, eu falei, não é possível. Isso aqui é coisa do chat. Esse post na CoinDesk só pode ser coisa do chat. Porque quem mais ia em sã consciência, na hora que o Bitcoin tá com desconto, o cara vai e mete dinheiro em Shiba e pampa Shiba e Doge. Só pode ser o chat. Na hora. Falei, isso é coisa do chat. É dia tão chibento é drogas, que até o coração, né, Naki? É peludo. Tá falando duplicado? O áudio do bot tá falando duplicado? Vergonhoso, WB, coinzinha, coin, tá ninguém compra. Deixa eu ver aqui o que pode ser. É, não era pra estar duplicado, não. Vamos ver se é isso aqui, ó. Vamos ver, manda uma mensagem de áudio aí pro bot falar. Alguém manda aí. O Elon Moscas. Dogecoin é melhor que Bitcoin. Atrai Bot mais um non-coiner pro mercado. Tanta Shiba que ingeriu. BTC é rei e o Doge é o bobo da corte. Os dois são legais. Mas ela cumpre seu papel. Eu prefiro Doge do que Shiba, sem sombra de dúvidas. Resolveu? Eu tirei aqui. Eu não tinha visto que tava... No meu ouvido não tá dando duplicado. Mas eu mexi num negócio aqui que... Arrumado. Eu concordo, a Memecoin, ela tem um papel muito claro no mercado. Meme. Agora, eu acho um absurdo uma Memecoin ser pampada no momento em que o Bitcoin começa a estabilizar, cara. É dia dojeiro. Não sou dojeiro, cara. Não sou, pior que não sou dojeiro, não tenho um Doge. A Miriam fica me pedindo Doge há anos. Anos, ela falou, mas me dá um Dogezinho, eu quero um Doge. Eu nunca dei um Doge pra ela. Não tem Doge, cara. Mas eu prefiro Doge do que Shiba, sem sombra de dúvidas. Doge é a memecoin real. Shiba é o wannabe, né? E aí, aí o chat vai, na hora que o Bitcoin tá com desconto, vai lá e compra Shiba e Doge. O chat deve ter sido mais Shiba, né? Vocês estão de brincadeira comigo, cara. Isso aqui me envergonha. Eu morro de vergonha quando eu vejo esse tipo de coisa. Doge bebe muita gasolina. Mais um motivo pra preferir um dojão, cara. Eu prefiro dojão. Minha proteção da wallet é Doge. É, cara, tá aí. Eu adoro Doge. Ela tem um papel importante. Olha o Elon Musk, moscas ali, ó. Baby Dogecoin, Baby Shiba, Kishu Inu, Saitama. Cara, tá uma desgraça. É tudo Dogecoin. Ó, Miriam, eu só queria um. E na época que pedi, ainda achava que era Dogecoin. Só queria um. Cara, isso faz muitos anos. Doge, se hoje tá aí, sei lá... Já é centavo? Não, tá menos que centavo ainda. Não, tá 5 centavos? Quanto que tá? Vamos abrir aqui, eu não sei quanto que tá a Doge. Vamos achar. Quero ver quanto que tá a Doge aqui, ó. Cara, a Doge era uma fraçãozinha de centavo.
6 centavos a Doge. 6 centavos. Na época, sei lá, muitos anos atrás, não é um ano, é muitos anos atrás. Cara, deve ter sido nessa época, que é 2017, tava no Brasil ainda, 2017, 2018, olha isso. Olha o preço que tava a Doge aqui, ó. 0.0002, 001. É, era nessa época aqui, ó. Doge não valia nada, cara. E agora a Doge tá 6 centavos, que absurdo. Que absurdo. Por culpa de Elon Musk. Por culpa única e exclusivamente de Elon Musk. Olha a época aqui, ó. Olha a época. Ano passado isso aqui, ó. Isso aqui é tudo Elon Musk. Tudo Elon Musk. Não tem nem o que falar, cara. Chegou a 70 centavos. Meu Deus. Que absurdo. Bom, então... Toma atento, chat. Tomem vergonha. Vergonha disso que vocês estão fazendo. Tem que ter vergonha disso que vocês estão fazendo. Tá? Toma atento. E aqui, ó, pra finalizar, Snoop Dogg. Mano, Snoop Dogg, essa aqui eu achei demais. O Snoop Dogg tá fazendo dinheiro em cima dos seus Bored Apes. Ô, Cypherpunk Cosmopolitan, chat não, Ed. Por favor, tem que respeitá-la da sabedoria. Olha, o Cypherpunk já se colocou em outra classe. Então, já, olha só como que o chat já tá separado hoje. Tem a ala da sabedoria. Tem a ala da pataquada. E tem a ala dos chibentos. Já tem pelo menos 3 áreas diferentes dentro do chat agora. Né? Área dos chibentos, área da pataquada, e já, mano, já era. É o Lago dos Patos, né? Tem Lago dos Cisnes, tem o Lago dos Patos. Pois é, área da pataquada e a área da sabedoria. Aí depende quem quer estar em qual, né? Me parece que os grupos já estão muito bem separados aí, né? Muito bem. E WB400. Tem... Nossa, mano. Tem a ala do WB400. Pô, é mesmo. Já tem 4 subgrupos dentro do chat, mano. O bloco já se dividiu em 4 facções. Eu achava que tinha só a ala, a facção dos chibentos. Mas agora me parece que são 4 facções muito bem claras aqui. Tem uma WB400. A área da pataquada, a área da sabedoria e... qual? É chibentos, pataquada, sabedoria e perdi uma aí. WB400. São só essas? São só essas. É, essas 4. WB400. Não são 3, são 4. Team WB400. Olha lá, mano. Vamos ter que separar esses grupos no Discord, hein? Vamos ter que separar esses grupos no Discord. Bom, vou criar guildas dentro do bloco. Vamos criar guildas dentro do bloco. Vou fazer, cara. Vou fazer, pegar aquela... fazer um... É um bom uso até pra fazer com os NFTs. Fazer os NFTs das guildas. E aí colocar as guildas... só entra em cada guilda quem tiver o NFT da guilda no Discord. E a guilda cringe? Também tem que ter a guilda cringe? Pô, Manuel Belém. Tá bom, cara. A gente faz a guilda cringe também. Eu fiquei até triste agora. Porque aí eu vou ter que entrar numa dessas guildas desgramenta de vocês. Eu tava tentando ficar fora, mas se fizer a guilda cringe, eu vou ter que entrar, pô. Né? Eu queria ser da guilda do Elber, da WB400, né? Pelo menos ele não me investiga. Pois é, né? Vai saber, Nak. Vai saber. Quem tá próximo... O Elber é um que, cara... Eu imagino que ele seja muito fã aí, né? De livros antigos, como A Arte da Guerra, Sun Tzu e tal. E ele deixava muito claro. Traga seus inimigos pra muito perto. Conheça muito bem os seus inimigos, né?
Eu acho que aí tá muito próximo, aí pode ser outro sinal. Fazer cinco anéis, né? Nossa, mano. Olha só para onde estamos indo. Estamos separando em cinco guildas o bloco na data de hoje. Guarda isso. Guarda isso. Ó, é dia 29. Vou fazer aqui, ó. Make a moment. Make a moment. O bloco sendo separado em cinco guildas. A guilda WB400, a guilda Pataquada, a guilda dos Chibentos. A guilda, qual a outra aqui que eu tinha falado? Da sabedoria e a guilda cringe. Feito o moment. Feito o moment. Pega o moment aí, pronto. O dia em que o bloco foi separado em cinco guildas. Eu vou criar agora, até vou, cara, vou pôr aqui, dar um jeito de achar um tempinho para criar aí os NFTs das guildas. Pra galera passar e pegar o NFT da guilda e ver se eu consigo vincular com aquele bot do Discord para fazer um teste até de só entrar no canal do Discord se tiver o NFT da guilda. E aí separa as guildas e põe os caras direitinho, assim, entra em cada guilda com o bot organizando lá. Vamos fazer, é um exercício bacana pra gente testar aquele negócio das guildas integrado com o bot. Com o bot de Discord fazendo a verificação com a posse do NFT. Pode ser interessante isso aí para gerenciamento de comunidade. O Alex, tem a guilda dos perdidos. Agora é guerra. Olha lá. Olha lá. O bloco virou cinco bloquitos. É, virou cinco anéis, né? Os cinco anéis. Ah, mano, nossa, velho. Cinco anéis. Os caras conseguiram, tiveram o dom aí. F total. Tem cinco guildas dentro da comunidade do bloco. São coisas para se temer, não são coisas para se comemorar, né? Mas acho que vale o exercício aí. Ei, quais são as cinco? Tá, os cinco anéis. Então, tem o anel da. O grupo da sabedoria, o grupo dos Chibentos, o grupo da Pataquada, o grupo do WB400 e o grupo dos Cringe. São as cinco guildas do bloco. Pronto, são cinco anéis. Pronto, o bloco foi dividido em cinco anéis. Já tem os cinco anéis do bloco aí. A sabedoria, Chibentos, Pataquada, Cringe e WB400. Mano, cada dia só piora. Tem como fazer enquete para saber a força delas? Pode ser. Pode ser. Deixa, dá para fazer a enquete e colocar mais de uma? Não sei se dá para colocar mais de uma opção. Deixa eu ver se dá para fazer aqui. Eu não sei se dá para votar em mais de uma aqui. Eu acho que não dá, cara. Alô, additional votes, dá. Não. Pontos do bloco. Vou deixar aqui para usar pontos do bloco. Tem pontos do bloco por voto adicional. Então dá para pôr votos adicionais. Aí usa ponto do bloco. A qual guilda você pertence? A qual guilda você Venham pertence? para o Pode lado ser mais de negro. uma. Temos pizza, coxinha, pão de queijo e cookies. Sabedoria. Chibentos. Pataquada. WP400. Ou da Guilda Cringe. Vamos ver se funciona. Vou pôr aqui 3 minutos, chat. 3 minutos aí, tá aberto, ó. Vê se funciona aí pra votar em mais de uma. Eu não sei se tá funcionando. Testa aí pra ver se dá pra colocar mais de uma. E me fala no chat aí.
Aí usa pontos do bloco aí. Pronto, um uso dos pontos do bloco aí para fazer voto. Tá rolando? Tá rolando, tá rolando. Legal. Legal. Ih, mano. Parece que aí é da pataquada. Ó, a guilda da pataquada, basicamente, seria o que o... Cadê? Quem foi que colocou? Aquela que não sabe nada, qual que é a... Tipo a dos perdidos, né? A guilda dos perdidos, tal, é a guilda da pataquada. Que pode ser a guilda dos perdidos. A pataquada é a guilda dos perdidos. Tá? Então, a guilda da pataquada é a guilda dos perdidos. Pode ser renomeado também depois se quiser, tá? Pode ser renomeado depois se quiser. Calma que tô voltando. 1.000 na votação e tem 69 pessoas na live e já teve 1.000 votos. A galera tá usando todos os pontos do bloco pra subir as guildas aí, ó. Que desgraça. E olha a guilda do WB400 ganhando tração, mano. Olha só o que tem, mano, de voto. Nós quer droga e guilda. O cara quer ledger porra nenhuma. Os cara quer droga e guilda. Olha isso, sei lá, Shibentos, cringe, WB400 subindo, cara. Vai passar a guilda da sabedoria, mano. Olha a vergonha que vocês estão me fazendo passar ao vivo aqui. Olha o que vocês estão fazendo, cara. Empatou. Conseguiram empatar a guilda da sabedoria e guilda do WB400. Em matéria de ponto. A da pataquada teve 7 votos. Aí os caras tentando subir a guilda cringe. Shibentos ficou em terceiro. Teve uns que subiram os Shibentos um pouquinho. A da pataquada, que é a dos perdidos, tem pouquinho. É, essa guilda da pataquada aí parece que é uma guilda aí dos memes, né? Essa guilda aí vai ficar só pros memes. Vai ser a guilda dos memes. Se fizer um canal de meme, vai ser o canal da pataquada. É, Dani, sinto muito, sinto muito. A guilda da pataquada aí, ó. Em quinto lugar. Nossa, mano. Mano, olha o que vocês fizeram, cara. Olha o que vocês fizeram. Em 3 minutos de voto. Os caras conseguiram subir WB400. Os caras tiveram o dom de subir a WB400 como a principal guilda. Os caras não tem nem vergonha. Eu achando que Shibentos ia ter chance. Império WB400. Império WB400, cara. Se tiver o dom de subir, ó, 38% WB400. 33% a guilda sabedoria. 14% a guilda do Shibentos. 13% a guilda cringe. E 2% a guilda pataquada. Cara, olha o alastro, mano. Tentando... Essa live é séria, cara. Vocês ficam fazendo esse tipo de coisa. Olha que vergonha. Eu falo aqui dos caras subindo, pampando memecoin, shitcoin, achando que os caras ainda vão fazer a guilda dos Shibentos. Não, vão e me sobe a guilda do WB400. Pô, cara. É o que o Nak falou, mano. A galera quer meme é droga e alastro, mano. É só coisa errada. Meu Deus, vamos voltar pra falar em droga e alastro. Vamos falar de Snoop Dogg. Snoop Dogg. Pô, mano, o Snoop Dogg veio falar aí que o mercado cripto em baixa vai ser, é bom porque limpa, né? Tira o mercado todo aí. E aí começa então a ver o que esse cara tá lançando aí no universo cripto com seus ia perder. Board. Botei logo no WB400. Já pulou de guilda também, né, Kim? Não tem nem vergonha. Tinha que ter uma taxa pra trocar de guilda. Tinha que ter uma taxa pra trocar de guilda. Kim vira casaco. Olha lá, abandonou o Shibentos. Abandonou o Shibentos. Foi pra onde tinha mais alastro.
Os caras ficam só se movendo. Onde que tá a balada? Onde que tá o alastro? Olha lá, escuse, que sou da negócio desde criancinha. Isso fala muito sobre a pessoa, saca? Isso fala muito sobre a pessoa. É brincadeira, mano. Bom, e aí? Que ele fez? O Snoop Dogg tá lançando, lançou, né? Uma marca de sorvete, um sorvete truck, um ice cream truck com o seu Body Ape. Olha o que o cara fez. O cara fez uma franquia de food truck, de sorvete truck com o seu Body Ape. Mas você acha que ele parou aí? Não. O Snoop Dogg também lançou um restaurante. Big Snoop Dogg, aka Dr. Bombay, and I got some alpha for y'all. That's right, y'all. Cara, tá lançando aí um restaurante baseado no seu Bored Ape. Vocês acham que para por aí? Não. O Snoop Dogg está lançando uma série de merchs de roupa, camisetas com o seu Bored Apes, Dr. Bombay, baseado no Bored Ape. Dr. Bombay não é à toa, né? Não é à toa o nome. Cara, só na bomba. Né? Aí ele lança camisetas e uma série de roupas de gosto questionável com o seu Bored Ape. Mas para por aí? Não, não para por aí. Não para por Check, check. aí. E para completar, eu vou compartilhar com vocês a última do Snoop Dogg. E não está sozinho. Snoop Dogg e Eminem lançam uma música oficial. Pois é. O que eu tenho para falar para os senhores? E aí eu vou falar que às vezes é tarde demais para você se arrepender, porque eu não tinha assistido o clipe, eu deixei para assistir com vocês aqui. Tinha uma surpresa. Eu achei que era sobre os Bored Apes também, viu? Ô, Matheus, eu juro pra você, cara. Quando eu vi a chamada, eu achei o link e falei, ah, vou assistir com o chat, né? Sobre os dos Bored Apes. Aparentemente não era sobre os Bored Apes. Podemos dizer que os Bored Apes estavam no clipe, mas que não era sobre os Bored Apes necessariamente o clipe deles, né? Putz, mano. Não, mas WB420, olha os caras, mano. Olha os caras, já. Não, não, para, parou, parou. Cara, é inacreditável. Se aparece umas mina dogs, vai ser problema aí, Ed. Putz, que risco, cara. Que risco. Sabe quando você fala assim, nossa, Já não tem mais, já foi, né? Já dei o play, agora apaga. Mas, bom, é isso. Então, podemos dizer que. Não, nem tanto o Eminem, mas mais o Snoop Dogg. Cara, o cara tá achando um jeito aí de fazer dinheiro em cima do seu Bored Ape. Né? Vai ser taxado no YouTube, certeza. Certeza que vai ser taxado no YouTube. Cara, esse vídeo é pôr no YouTube, eu vou ser taxado e vou ter que cortar essa parte na live. Então, ó, se você tá assistindo no YouTube e sabe que foi cortado, saiba que esse vídeo era um clipe, um videoclipe do Snoop Dogg com o Eminem apresentando seus Bored Apes. Quer dizer, não era apresentando seus Bored Apes, mas tinha os Bored Apes deles no vídeo. Mas vai ser taxado com certeza. Com certeza. Eu sou taxado até pela a vinheta lá de Última Notícia lá. Que nem é a Globo que taxa, é um outro cara que taxa como se fosse dele. O cara conseguiu fazer o YouTube achar que a música era do cara.
Logo, logo o Snoop Dogg faz um show no metaverso dos Bored Apes. Matheus Vitor, certeza. Eu não duvido. Eu não duvido que logo mais os caras vão ter esses Bored Apes andando lá pelo metaverso dos caras lá. E o Snoop Dogg vai fazer um show lá dentro do metaverso dos caras. Só com os Bored Apes. Não duvido. Ah, super elitizado, né? Super elitizado. Quem tem Bored Ape vai poder entrar para assistir. Quem não tem Bored Ape fica chupando o dedo lá de fora. Não duvido. Não duvido. E vai fazer encontro, tudo lá dentro. Lá, porque é uma classe diferenciada, né? É outra classe. Mas tá aí, podemos dizer então, com certeza, que o senhor Snoop Dogg está de maneira muito criativa. A qualidade você pode discutir, né? Só sempre. Mas ele está aí usando seus Bored Apes e fazendo os Bored Apes virarem mais dinheiro para ele. Eu tenho certeza que só o que esse vídeo fez com 12 milhões de views aqui até o momento, e foi lançado no dia 24, agora, essa semana. Acabou de ser lançado, né? É, de lá para cá, com 12 milhões, quase 12 milhões e 500 mil views, já pagou o Bored Ape. Muito provavelmente, né? Vai se pagar. É food truck, é restaurante, é ice cream truck, é roupinha do Bored Ape do Snoop Dogg. Cara, só essas paradas aí que ele fez, já bancou o Bored Ape do cara. Já rendeu, certeza. Que já rendeu uma grana. Patrocínio, tudo, cara. Ô, o maluco não dá ponto sem nó, não, velho. Isso aqui já fez a grana. Já se pagou o Bored Ape do cara. Não, a sacada foi boa. E foi uma sacada. O Despa até falou: foi a maior sacada da comunidade exclusiva. Pois é. Os caras elitizaram e fecharam numa comunidade ultra exclusiva, fechada só dos apes, né? Tá aí, cara. Tá aí. Tá errado? Não sei dizer se tá errado. Cada um monta o, né, o que tá ao seu alcance aí, né? Pois é. Cara, é dose. Eita, não era isso que eu queria fazer. Parei. Cadê as minhas músicas de volta? Pronto, voltei aqui nas minhas musics. E aí, galera? E aí? Chegando já no final da live, depois aí dessa apresentação. Oh, o cara conseguiu que o Morning Crypto mostrasse, velho. Eu duvido que a KPMG vai mostrar isso lá no Web3 pros funcionários deles lá. Vê se eles vão saber aí como que anda o universo do Web3 com Bored Ape. Esse universo ultra exclusivo aí lá na que eles estão pagando 30 milhões, né? Pois é, pois é. Chegamos aí na fase final da nossa live de hoje com o Shitcoin Horse Racing de hoje. Shitcoin Horse Racing, aí onde você que está no chat, pode escolher qual Shitcoin vai montar o cavalinho de sua preferência, né? Então, para poder participar da escolha da Shitcoin que vai montar o seu cavalinho, basta escrever cavalinho no chat. Ah, lembrando aí que a performance da moeda na última hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias, influencia de maneira aleatória a performance do cavalinho aí na corrida. Podem escolher a mesma moeda para mais de um cavalinho, não tem problema. Ontem a gente teve a corrida mais acirrada de todas. Ontem foi recorde. Ontem, cara, ontem tava difícil de saber até a última volta quem ia levar. Ontem foi até na hora de fechar, passar na linha de chegada, a gente não sabia quem tava em primeiro, quem tava em segundo ainda, né? Então, para escolher a primeira shitcoin do Shitcoin Horse Racing de hoje, derruba os tambores, vamos ver quem vai escolher. Natan Costa! Natan, é você, meu caro. Manda pra gente qual moeda das top 100 do CoinMarketCap que você quer montando aí o cavalinho branco.
Cavalinho Branco vai ser montada pela Bat do Brave Browser. Então tá aí, Cavalinho Branco escolhido pelo Natan. Vai ser montada Ada? Trocou Ada? Então vai ser Ada. Beleza, Natan. Paramos em Ada, né? Fechou Ada. Fechou Ada. Vamos lá pro próximo, então. Edilson, meu xará, é você que escolhe, Edilson. Meu xará escolhe aí qual é a criptomoeda que vai escolher o cavalinho. Você escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul. USDC, é o STC? É isso mesmo? O STC? Eu não conheço o STC. Vamos ver, o STC. Tem o USDC, o USDT, o ST Clássico, o STC, o ST Clássico, o ST Clássico. Então estamos aqui de UST Clássico, beleza. Agora caiu a ficha, o STC, agora caiu a ficha. Vamos ver qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho verde. Quem vai escolher? Quem vai escolher? Dom Diego! Dom Diego, é a tua vez, meu cara. Dom Diego. O STC tá pampando? Vai ter turbo, então? O STC tem turbo? É isso? Qual, Dom Diego? Doutor On Diego. Cavalinho. Cavalinho, entre aspas, conta. Dom Diego vai de Matic. Então, o cavalinho verde do Diego vai ser montado pela Matic. E faltou o cavalinho caramelo. Quem que vai escolher aí qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo? João Mino! João Mino! Manda pra gente, João Mino. Manda aí. Tá tampando o STC de novo? Vai no chat? Qual que é a sua, João Mino? Amanhã eu ganho. Não, ainda vai ter o sorteio de Satoshi ainda, Elon Moscas. É só escrever Satoshitos no chat aí. O sorteio de Satoshi vai acontecer já já. ETH? Então vamos de ETH. Vamos de ETH. Então olha só. Já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco da Ada, exclamação bet branco para Ada. Se você acha que é o cavalinho azul do USTC, ou UST Classic, é exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde da Matic, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, exclamação bet marrom, é o cavalinho caramelo da ETH, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Daí parece que a galera tá apostando todas as fichas aí no cavalinho azul, hein? Será que ele sabia de algo? Será? Então, vamos começar essa corrida aqui, vem que pé que vai dar, que ganha o melhor cavalinho! Meu Deus! Olá! Toma! Disparou na primeira volta e quebrou a pata! Quebrou a pata, não vai nem conseguir chegar! O cavalinho bateu com tanta força lá que não vai nem conseguir fazer a próxima curva antes dos caras fechar a primeira volta. Olha lá, quem tá na frente? Então, Ada em primeiro lugar, Matic em segundo lugar, mas ganhando posição, Ada passou em primeiro. Ada passou em primeiro, estão fechadas as apostas aí. Vão dar uma volta no cavalinho azul, empurra cavalinho azul, empurra. Ada em primeiro lugar, ETH chegando em segundo, picou de novo para terceiro. Cavalinho verde da Matic passando o primeiro lugar aí, disparou. Olha lá o que aconteceu, o cavalo resolveu andar, o cavalinho da USTC, meu Deus.
disparou o STC de novo. Empacou de novo na volta final. Quem achou que ia, não acha mais. O cavalinho branco da Ada passa de novo, trouxe esperança. O cavalinho azul trouxe esperança aí. Primeiro lugar é da Ada, ninguém tira mais, cara. Ninguém tira mais. O cavalinho marrom do ETH empacou. Empacou o cavalinho verde da Matic. What the fuck, mano? Vai chegar em segundo lugar ainda, ó. Cavalinho do ETH. Segundo lugar ou não? Foi passado, já era, ó. Segundo lugar é da Matic, cara. Mano, cavalinho tem turbo e aí perde o gás, cara. Dá o boost e perde. Vai conseguir fazer a última volta? Segundo lugar é Matic. Terceiro lugar. Aí, ó, cavalinho marrom do ETH. Já era, mano. Cavalinho azul F, velho. Não vou nem esperar terminar. Quem ganhou foi o cavalinho branco da Ada. Ah, vou esperar terminar, vai. Resolveu acelerar aí, ó. Resolveu andar. Mano, dá uma volta pra trás, eu achei. Era a última volta do cavalinho azul. Vai cair, não. Já era, mano. Parei. Parei a corrida. Quem venceu o cavalinho branco da Ada aí, ó. Foram 11 mil bloquitos. 11.822 bloquitos de 20 participantes. 10% apostou que Ada levava. Ninguém acreditou no cavalinho branco e levou todas. Olha azul, lá. Devolva meus bloquitos. Devolve nada, cara. Paga marreco. Apostou no azul? Paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Eu já vou até abrir as apostas aqui. Enquanto isso, galera, quiser escrever Satoshitos no chat ou já dá um refresh aí no chat para você escrever Satoshitos e ver mais, né? Para sincar de novo a live. Eu vou abrir aqui as apostas. A gente tinha falado das apostas para a... Atualiza a Live. Qual moeda que a gente tinha falado das apostas? Do X, né? É, AXS. Vamos colocar dos X Infinities. A variação do AXS dos X Infinities. Deixa eu só ver aqui, ó. Azul maldito. Será que a galera vai empolgar? Será que com a volta da Bridge a galera vai empolgar com os X Infinities? Tá aberto aí, ó. Variação da AXS. Estará positiva ou negativa no próximo programa? A notícia é recente. Digite. Será que o povo vai gostar? Digite em Alt mais F4 para atualizar a live. Não. Não dá Alt F4, não. Tá banido aí. Que palhaçadinha é essa? Tá banido. Não dá Alt F4, não, que você vai fechar a live aí. Mas não. Só atualiza. Só dá um refresh na live. Dá F5. Dá um refresh aí no aplicativo e tal, que tá beleza. Tá? E vamos lá pro finalzinho da nossa live. No sorteio de Satoshis de hoje. Dos 2.255 Satoshis. Para participar desse sorteio, basta escrever Satoshitos no chat. Tá aí o reloginho correndo, últimos 45 segundos para você escrever Satoshitos no chat. E participar do sorteio de Satoshis de hoje. Tá chegando aí nos últimos 30 segundos. Tá aí, ó, reloginho tocando. Últimos instantes aí para você se inscrever no sorteio de Satoshis agora, que vai acontecer em instantes no finalzinho da live. São mais 10 segundinhos. Você que tá aí no chat, é só escrever Satoshito. Ou ganhei, quem sabe, né? E é 3, e é 2, e é 1. Quem rufem os tambores, quem será o feliz ganhador do Satoshi do episódio de hoje? É o João Mino! Escolheu aí o cavalinho marrom. Escolheu bem, não escolheu mal não, João. Não escolheu mal não. Só não ganhou, né? Mas ficou até uma chance. Olha lá, amanhã o 256 tinha que rolar uma homenagem ao Chá. Boa ideia, Cypherpunk. Boa ideia. João Mino,
Você tem que se pronunciar Eba, Eba. Já deu um Eba, aí apareceu, apareceu, apareceu. Bitcoin. Então não tem mais, pode parar com o computador, tudo, né? João Mino, eu tô passando pra você já, aí na Twitch, por sussurro, o link pra você resgatar o seu Satoshi, tá? É, você só tem que usar uma wallet da Lightning Network, compatível com a Lightning Network, pode ser a Zibidi, pode ser a Blue Wallet, pode ser o Wallet of Satoshi, pode ser a Zap Wallet, Breeze Wallet, Bitcoin Lightning Wallet. É uma porrada de wallet aí que você pode usar. O que você vai fazer é entrar nesse link que eu tô te mandando neste momento. E você vai dar uma pistolada nesse QR Code. E aí os Satoshis vão ser transferidos para sua wallet imediatamente. Eu recomendo a Zibidi. Porque pela Zibidi ela te dá uma gamer tag automaticamente. E essa gamer tag facilita para você receber Satoshis. Então é que você dá como se fosse um endereço de e-mail. E aí a pessoa manda Satoshis pro endereço de e-mail, já cai direto na sua wallet para você. Então a Zibidi já tem isso nativo nela. E ela já te dá essa gamer tag, esse Lightning Address. Tá? Facilita muito a vida. E eu tô te mandando também neste momento, João Mino. João, DM para participar de um investimento que vai mudar sua não, vida. Não, não entra nessa não, WB cara. Family. Não entra na... WB Family. WB Family. Que novidade é essa de WB Family? Sendo muito novidade. 4.510 bloquitos aqui, ó. João Mino, já deu uma fortalecida. 4.510 bloquitos também já estão na sua conta. Tem o link da Zibidi? Entra aí, ó. É ZBD... .gg. Aí, ó, é, Nathan, entra aí na Zibidi, zbd.gg, ele já vai te dar aí na primeira página já os links aí, tanto para Android como para iOS, tá? É uma wallet super simples, super, super, ultra simples. É, você só faz seu cadastrinho lá, ele vai te dar a gamer tag e já é uma wallet Lightning, é só pistolar o QR Code lá, que nesse caso aqui do prêmio, ele já transfere para você sozinho o Satoshi. Tá prontinho para transferir para você. Tá? E para receber Satoshi aí é uma mão na roda, né? É uma mão na roda. Então não deixe de sacar os seus Satoshizinhos lá, porque, cara, é Bitcoin. É Bitcoin. Satoshi é Bitcoin, é uma fraçãozinha de Bitcoin. E eu sempre falo aqui, vai guardando seus bitcoinzinhos aí, vai guardando satoshi em satoshi, pode ser que amanhã ou depois você tenha uma surpresa, você olha um dia aí, de repente você tem um montão, né? Já viu? De repente, né? Quem sabe, quem sabe. Então vai guardando, vai acumulando seus satoshizinhos. Bitcoin. Amanhã pode fazer muita, muita, muito importante pra sua liberdade aí. E essa gamer tag é tudo de bom, né? Nossa, cara, é muito, muito fácil. É muito fácil usar. Vai receber satoshizinho de pagamento, de chips, né? Uma gorjetinha e tal. Cara, manda lá direto pela Lightning Network. É imediato. Aí a pessoa fala, mas o Bitcoin é lento, demora 10 minutos. Aí você vai lá, transfere pela Lightning Network, você pistola o QR Code, tá na sua wallet. Você fala, porra, mano, é só isso? É só isso? Nunca ganhei nada de sorteio ou promoção na minha vida antes, era desacreditado. Pô, João Mini, ganha Bitcoin na primeira vez que você ganha alguma coisa, ganha Bitcoin, tá bom, né? Porra, cara. Chega logo de cara na primeira, ganha Bitcoin. Eu poder falar pra todo mundo, ó, primeiro sorteio da minha vida, o que eu ganhei? Bitcoin. Na Lightning Network ainda. Na Lightning Network. Tá, pra quem não sabe, a Lightning Network é uma rede conectada na rede do Bitcoin, que permite fazer pagamentos instantâneos a quase zero de taxa. A taxa de transação, cara, é uma fração de uma fração de centavo de dólar. É tipo praticamente nada, né? E a transação é imediata. Imediata. Mandou, chegou. É uma rede aí na rede do Bitcoin. Feita para ser conectada na rede do Bitcoin. Ela foi prototipada na Litecoin, conectada no Bitcoin, e ela pode ser feita aí para diversos outros blockchains.
Então, enquanto o Bitcoin, como camada 1, como camada principal, tem aí os seus 10 minutinhos para minerar um bloco, ele tem a camada 2, segunda camada, com a Lightning Network para fazer essas transferências em tempo real. A quase zero de fee. Quase zero. Muito, muito rápido, muito fácil. E aí tem umas wallets aí que se conectam na Lightning Network que são uma mão na roda. Então, para fazer pagamentos, aquela grana que você quer pagar e pagar na hora, Lightning Network na cabeça. Tá? E aí vai um cafezinho, pô. Começa com um cafezinho, vai guardando os satoshizinhos aí. Olha lá, o Petri conseguiu fazer uma transação de um sat com apenas um satoshi na wallet. Pois é, principalmente se você tem o canal aberto direto com a pessoa, você transfere um satoshi. Um satoshi. Nem no Bitcoin você consegue transferir um satoshi. Porque tem uma quantidade que chama é considerada dust. E esse dust, putz, cara, é tipo 560 satoshis. Você não consegue fazer com menos que isso. Né? E na Lightning você pode. Você pode transacionar um satoshi se você quiser. Tem bet lá também? Não tem. Ela é só para Bitcoin. Tá? Essa wallet da Lightning Network, a Zibidi, é só para Bitcoin. Tá? E tem uma wallet mais híbrida que tem Bitcoin, tanto na rede principal quanto na Lightning, que é a Blue Wallet, que eu super recomendo também. É uma wallet muito boa. Mas ela é só Bitcoin também. Não é multicoins. As wallets Bitcoin normalmente são só Bitcoin. Tá? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Obrigado aí pela sua audiência. Valeu pela bagunça de hoje aí. Teve bastante assunto interessante hoje. A Exodus é Lightning? Acredito que não, Dom Diego. Eu acho que a Exodus é só Bitcoin na rede principal. Ela não é Lightning, não. Tá? E Bitcoin Sats. Ah, não, pô. Satoshi é Bitcoin, pô. Satoshi é Bitcoin. É só uma fraçãozinha, pô. Né? É o nome que a gente dá pra fraçãozinha, mas é, Satoshi é Bitcoin, Satoshi sempre é Bitcoin. Satoshitos, não tem wallet de Satoshitos. Aí não tem wallet de Satoshitos, não tem. Aí é meme da live, né? É meme do Morning Crypto. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Obrigado aí pela sua participação, obrigado pela sua audiência, obrigado pelas mensagens, pelas subs. Obrigado pelos áudios, obrigado pelo Alastro, pela criação dos 5 círculos do bloco, os 5 círculos internos do bloco, tá? Amanhã tem mais, a gente se vê aqui nesse mesmo canal. Se cuidem, lembre-se que ainda estamos numa pandemia e com uma outra treta acontecendo aí. Juízo com seus investimentos, juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã, galera. Obrigado por tudo. Amo vocês. Até mais. E tchau. Pam, pam. Na W4 tem a cara Jeffrey.